Boa noite, meninas e meninos, também tudo bom? Sejam todos bem-vindos a mais um De Frente com Blogueirinha, o meu talk show. E como vocês já viram pelo título e pelas chamadas dos últimos dias, hoje eu estou recebendo ninguém mais e ninguém menos do que a Lady Leste, uma das drags mais famosas do Brasil. Sei. E será que do mundo também, né? Não sei, né, gente? Vamos descobrir. Glória Groove, seja bem-vinda! Boa noite, Blog. Boa, Boa noite. noite a todos. Uma ótima noite a todos. Nossa, isso é difícil, né? Não. Por que você acha que isso é difícil? Você não responde. O que acontece, Blogli? Hum. Eu eu tava, eu tava num período meio off. E aí, enfim, sobre um esse ano. negócio de eu não ter te respondido… É, eu acho que… Aconteceu alguma parada que eu não tava vendo em inbox. Acho que o perfil bloqueado realmente a mensagem não aparece. Aí eu demorei um pouco para achar, mas eu acho que a gente pode concordar que dá pra gente seguir em frente agora que eu tô aqui com você. Que é um prazer enorme na minha vida. Obrigado por me receber. Você é não, foda. Muito obrigada a você também. Inclusive por ter eu não vindo. sei Adoro, como que a gente o foi trabalho, achar. Esse buraco mas na eu não, ach não entendi só o porquê. Eu só queria entender mesmo o porquê de você não me responder. Eu até comentei com as meninas que me seguem. É. O silêncio já é um não. É. Eu Mas Cê... eu quero ouvir. Teve uma semana que eu fiquei na fila do Poupa Tempo. Em torno de 72 horas, assim. <laughs> Sim. Yeah. Foi pra show de Beyoncé. Enfim, inúmeras coisas que você fez. E tudo eu respondendo. Não. <laughs> e todos os stories eu respondendo, sabe? Desculpa, e você postava até muita gente, marcava. Eu, eu, muita gente. eu imaginava na minha cabeça que você estava ocupada com o seu schedule em LA, que às vezes não uhum. ia bater com o horário daqui. funcionário né? Fusionário é aquela. Coisa. O que que você estava preocupada? Complicada. Confuso, não? Não, você. É isso, sim. Ah, você tava preocupada com o meu fundo. É, às vezes você tava dormindo na hora que eu fosse responder. Não, não, não. Ah. Eu tava bem tranquila te mandando mensagem mesmo. Aí tá... ficava mandando mensagem pra terceiros, sabe? Ficava uma coisa bem chata. Não acordada, né? <laughs> e é isso, sabe? Mas enfim, vamos começar, vamos. né? Falando. Tá, vamos começar. Desculpa. Posso ir? Vamos começar, então, gente, agora falando, né, de uma das coisas que você… Uma das coisas, não, né, da, do, do último grande evento que você fez, que foi o The Town. The Town. Né, você gostou? The Town. Caraca! <laughs> é, eu acho que, antes de mais nada, aproveitar que eu tô no seu programa, que tem uma… Né, tá sendo transmitido para muitas pessoas. Pro mundo inteiro. Pro mundo inteiro. Acho que é uma oportunidade grande de me apresentar, <laughs> né? Gostaria, inclusive, de agradecer a Qual é o seu nome? Eu sou agora Groove, é, sem acento e sem R. Tem muita Glória Groove que é com SH. Então é importante. Dar... É, eu não, eu sou a outra. E o que você quer se apresentar você falou? E é só isso, eu gostaria muito de, de, de agradecer. Ah, tô... sim. Então, aí falando do detalhe, né, que você lançou o seu novo show, né? Esse vai ser o seu show agora. Esse vai ser meu show agora. Eu tô muito orgulhosa desse show. Sério mesmo? Sério mesmo. Que você tá triste. É porque meu joelho tá doendo, a gente tá ensaiar. <laughs> você acha que meu joelho vai virar a paçoca daqui a um aninho? Ai, não sei, porque meu tornozelo tá aqui, tá, menina. Sério mesmo? Uhum. Você não faz trabalho sentada. <laughs> e como senta, hein? <laughs> Eita. Não, trabalho sentada, mas não é por isso que eu não posso machucar mas o que joelho. Por que que tem meu tornozelo, Gona? No caso, meu tornozelo, né? Eu machuquei. Tá dançando ódio, aí, vlog? Eu tava, inclusive, eu tava descendo a escada. Por isso que eu, no dia do show… E caiu? Você se machucou? na frente de todo mundo. Era eu que tava mandando um achazinho <laughs> É coisa de energia. Mas comenta um pouquinho, né, sobre é, Noites de Glória, né? Noites de Glória. De onde glória. surgiu a ideia? Era de noite. <laughs> Com certeza devia ser de noite. Não, assim, muitas coisas acontecem de noite na nossa vida, né? À meia-noite. À meia-noite, por exemplo. Tipo, essa parceria com o Pablo Vittar. E, bom, na verdade, assim, eu tava. Há muito tempo eu já ia na onda desse trocadilho aí dos dias de luta e das noites de glória. Vai saber que um dia isso ia virar título de alguma coisa, chegou o dia. Ah, por isso que chama Noite de Glória, eu não, não pensei mesmo É uma que, que É fosse Uma trocadilho. tirada, é uma anedota. Uh -huh. Com essa Legal. música do Charlie Brown. Ah, eu pensei que era uma coisa mais... Mas Uau! mais Uau! Sabe? Imagina... Não, é mais charrebral. Você brown. acha que nem imprimiu o conceito de glória? Não, imprimiu, mas você não... Você viu o show? Agora você falando... Tava Vim. chovendo. Tava chovendo. Eu vi pela TV. Eu vi os cortes que você colocou no Insta. O que, que você achou? Ah, eu gostei. Eu achei bem bonito, assim. Achei bem diferente. Eu, achei... eu acho até que é bem legal, assim... É A forma que você mudou o show da, de antes pra agora, sabe? É, eu, enfim. eu achei que mudou bastante, assim. E é legal que dá pra mudar sem lançar música, Sim, né? Você entendeu? Não, eu fiquei pensando <laughs> nisso. Mesmo. Caramba, dá pra mudar todo um show e tal, sem ter que lançar um álbum novo. É, não era, achei é, bem legal. Foi uma primeira experiência tendo que reformular um show sem necessariamente ter um repertório novo pra fazer ele em volta, né? Então não é um novo repertório, mas é um novo. Eu. Sim, sim. E você até falou também, né, das suas inspirações, né, que é. foi a Beyoncé. É verdade. Aonde que tinha um quê de Beyoncé? Não deu pra <laughs> Não deu. Não, tinha até referência de, de som mesmo. Tinha um pedacinho de sim, uma música dela Sim, acho. sim, você... sei. Em casa não chegou a transmissão. Assim. <laughs> não, porque eu tinha caído no Tô chão. Achando né? que você. estava tava no ambulatório? Eu tava no ambulatório na hora do seu chão. Grave. Se tava no ambulatório é o som de coisa boa. <laughs> Não tá bom, não. E você ensaiou quanto tempo? Ensaiei, basicamente, durante um mês inteiro. Mas não é só muito isso. tempo. É, só isso. Realmente, só isso. Eu também fico chocado. E, e aí, enquanto você ensaia um show desse, você fica apresentando o antigo show. Não... Dessa vez, eu tive a sorte de ter que fazer somente dois do anterior, enquanto ensaia o outro. Mas já houve outros outras turnês, onde eu, tipo assim, fiz o show o mês inteiro, do, com dois shows na cabeça. Misturando coreografia já em cima do palco, uma loucura. E por, por quanto tempo você pretende ficar com Noites de Glória? Não sei, né, Bloco? Sem previsão, o mercado tá muito parado. Que isso? Não, desculpa. desculpa. O mercado tá parado? Não, O é, que acontece? Você... Você gostou do show? Eu achei bem bonito. Você acha que ele vai ter uma vitalidade assim? Vai durar até, um, até onde? Você acha que dá pra ir? Fala a verdade de amiga. Ah, amiga, eu não assistiria umas... Mais duas três, vezes. Mais duas vezes. Dá uma reformulada. Assim, duas vezes. Sem pagar ingresso, eu, eu iria sim. Noites de Glória 2.0? Pra quê? Pra você querer de <laughs> novo. Eu quero que você vá. Não, assim, tem que ter. Não tô falando que é um show chato, mas é que em comparação. Qual que foi seu o... show meu favorito? O Gloriosas. Ah, o Gloriosas. <laughs> Essa turnê pra mim. Foi a superior. Foi aqui. Essa. Em que Nada universo paralelo que ela não, meu favorito mesmo é o Lady Lash, né? Lady Leste. É, é, um, um ou dois? Um. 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 Eu, até, eu lembro que você até falou que o, no, no 2.0 é. você se permitia a sentir, mas o público, você chegava, ficava mais parada, né? Tipo, ouvindo, é, acho, vendo. A um não tinha nenhum momento assim, era tudo. Ah, um. Então, por isso. Eu gosto de exigir do artista. <laughs> você gosta de uma hora aqui, é, ó, me Quero macetando. Uma hora já chegando com um. Dolorido, tudo já. tá? Imagino. É babada. Imagino. Mas, Mas. Na Noite de Glória, você, pretende, você tem uma noção assim de quanto tempo você quer ficar? Cara, quando você fez o Guizú, quanto tempo você ficou entendendo? Aí! Não, eu só quero pegar conselho com quem entende do negócio. Cavalona, quanto tempo foi a trilha de Cavalona? Não é uma coisa que se pergunta. Não, é conselho de negócio. você é uma grande empresária, tá. eu tô no seu programa, não é você que tá no meu, concorda? Então, quando eu fiz Zug Zug, né, logo veio a pandemia. Hum, não teve turnê. Então, acabou não nunca tendo turnê. turnê né, amiga? E aí, pra... Não, aí eu fiz na Europa, fiz três shows na Europa. Zug com quantas versões dentro das… Ah, amiga… Isso aí. É. Rock, Zed Mega tem funk. Funk. <risos> <risos> Teve. Pra poder teve preencher, tudo. Exatamente. e só de zug-zug, uma hora com o tá. zug Eu acho que eu vou seguir mais os seus passos. Se der certo sim. nos três primeiros shows, depois eu continuo sim, fazendo. Sim. Se o Brasil adotar aí as noites de agora. E você, inclusive, até falou da. da é, foram quantos músicos na sua banda? Ao total tinha 43 pessoas em pra cima quê? do quê? Pra gente fazer uma festa. Mas isso tudo de banda, não, né? Isso é coreografia. É, 43 né? é o todo, todo que. Acho que conta balé, e banda e, e pessoas que ajudam a organizar o show lá atrás. Tem muita você... troca de roupa. E tá você vendo? que pensa. Ah, tá. Também a pessoa que troca seu figurino, né? Que, que troca a sua lei é, um... é, enfim, é um espetáculo. É, como se é um espetáculo. espetáculo, é. Tu cobra quanto? Pra assustar onde? <laughs> Pô, 43 pessoas não sai barato. Você queria que fosse eu, né? Um show da Glória Groove com 43 pessoas? Não, eu seria babado. Só com o microfone e uma luz também seria babado. Mas só pra dar uma. É, 43 é 43, né? São 43, 43 é 43, querida. São 43 funcionários, né? Você acha que imprimiu funcionário? Ah, imprimiu gente no palco, né? O palco tava é. tudo completo. E eu, quando eu, eu vou pra assistir um espetáculo, eu quero o palco todo completo. Ah, o que, que você achou do coral? Coral era novidade. Eu nunca tinha trabalhado com coral daquele, daquela dimensão. Ah, eu acho bonito, mas como você eu falei, já pera... foi pra igreja, Blogs? Você ouviu o quê? Já foi pra igreja? <laughs> tá, já. Eu sou uma menina evangélica. Ah, é? Eu sou uma menina evangélica. Mas tá afastada há quanto tempo? Ah, um tempinho sim, né? Porque a igreja não soube me entender. E o mundo, sim. Ou era eu, ou era Deus na igreja. Entendi. Enfim, me expulsaram. Cantava na igreja se... também, tá Não tinha espaço pra duas dois... pessoas se... Era um ou <laughs> outro, enfim. Tá. E é isso, né? Por que, que você escolheu... Mas chega de falar de mim e você, Blogs. Não, é sobre você. Você tá, tá de frente com blogueirinha. Por que, que você esque... é, escolheu lançar esse show no The Town? Por que, que eu escolhi lançar esse show no Pô, The, The primeiro Town? primeiro festival, assim. Por quê? Porque… O The Town é um festival que, tá na sua, que tava na sua primeira edição. E é um festival que chama de casa a minha cidade. Eu nasci em São Paulo. São Paulo, agora Eu. eu. Uhum, sei. E aí eu falei, nada mais justo do que você deu uma experiência que mostre tudo de mim. a pessoa sentir que ela foi bem recebida na minha cidade. Às vezes alguém tava chegando em São Paulo. Foi lá a primeira vez. Sei lá, eu tive essa e visão é antes de ir é assaltada. Às vezes ninguém avisou ela para mim no centro. <laughs> pois é. Já foi e... na República, Blogs. Já, já. Voltou? Não, no início, assim, da minha carreira, né. Aroche. Aroche. É bom pra comer, eu é gosto. É bom pra comer. Ou pra ser comida. <laughs> é, exatamente. Ainda falando do seu show. Do meu show. É, ele foi construído para celebrar realmente a minha carreira de um ponto de vista dos estilos musicais. Então eu quis fazer uma nova progressão. Então, começar com as mais lentas. Sim. E ir chegando ali no hip hop. E você gostou? Gostei, é, eu um consegui aproveitar bastante. Fazendo há dois anos. Não é fácil estrear numa situação como aquela, onde tem transmissão ao vivo, um monte de gente assistindo ali e também em casa. Parece que a gente tá sentindo esses olhinhos. Energia ruim, né? A gente tem que tampar <laughs> ao vivo, né? Nem né, a Jade. É. Mas no todo eu acho que foi a minha estreia mais divertida, vou dizer assim. A que você se divertiu fazendo? É, sim. Porque geralmente você é grosseira. Geralmente eu fico um pouco na minha cabeça, assim. Geralmente eu me perco nos meus próprios pensamentos e meus pensamentos ficam tendo pensamentos. Você é Capricórnio com ascendente em quê? Sou Capricórnio com ascendente em Ares e lua em Leão. Nossa, por isso que você dá tá confusão também, né? Você é maluca do protagonismo pessoal, assim, né? Minha luta é comigo mesmo. Porque o Capricorniano. Mas o Capricorniano não é, assim, de. O Capricórnio tem aquela coisa incisiva e metódica sei, de negócios. Sou, sou você caprica. é Capricórnio também? Uhum. De que dia? Dia 3. Dia 3 de janeiro? Essa é. do dia 18 de janeiro. É. Ai, vamos fazer uma festa junta. Ai, já a gente vai ver vários seguidores. Pencas de seguidores, blobs. É. Só me responder, porque organizar uma festa Tem que difícil. fazer entre um e outro, tipo dia 10. Ah, é né? que não é tão perto. É. Ah, mas é Capricórnio, dias, né? então. Ah, é, Capricórnio César. Capricas. Vamos ver se alguma outra capricoriana é bem mais rica que a gente quer fazer também. Ó, rapidinho aqui, gente. Estamos em sexto lugar no Strange Topics. E tem mais de 25 mil pessoas somadas em todas as redes da Dia TV. Será tá? que uma dessas é Isso Capricorn... aí é pra vocês verem a minha potência, tá? Vamos que hoje... rezar. Pra uma dessas pessoas ser é a Cláudia Raia, a Manu Gavassi, <laughs> Fernanda… Não, é Fernandinha Gêmeos. Alguma pra... capricorniana bem rica. Por quê? a gente não ter que pagar festa. ai verdade. Sim. Girl… Você é pão dura, né? Não, é que tu eu tem descobri de que as pessoas são ricas porque elas não pagam nada. O pessoal é assim, ó. E você paga? Ah, eu pago pra ver. 43 funcionários, você pagou todos? Não. Depende do que conta o Uma permutinha não teve? Não, dessa vez. Não? não. Dessa vez, não. Eu falei isso? <laughs> e... Acontece, a gente tem que usar nosso poder de influência. Não, não. De foi influencer. Não, aconteceu tudo... Tudo bem conforme, mas graças a Deus, foi bem bonito. Inclusive. E você investiu nesse show do Detal Ou o que você ganhou deles foi suficiente pra pagar o seu show? Não, foi um… Você teve lucro? Foi um baita investimento. Foi um baita você investiu investimento. pra esse show? É. é. Você não teve lucro? Eu lucrei. Lucro. Eu lucrei. Lucrou. Olha onde eu tô falando sobre o show. Ah, sim, você lacrou. Oh! É Aí é um e quem lucra? Lacra? E quem lacra? Ah, eu acho que quem lacra não lucra tanto assim. E, e quem lucra, não lacra, porque as pessoas que lucram. elas não pagam seus impostos. <risos> <risos> Você acha que Noite de Glória é mais lacra ou mais lucro? Tá zoando. <laughs> não, mas eu acho que quem lucra é lacra. Noite de Glória, é mais lacra ou mais lucro? Eu. A... Eu acho que visualmente falando é lacre, né? É lacre. Você então não fez o seu amou, show. Né? Você não fez o seu show por aí pelo Brasil inteiro, só foi um do noites, né? É. Você acha que esse show tem prejuízo? Pule de leste. Sabendo. Rodou foi lucro. lucro. Foi lucro. Foi lucro, eu gosto de ganhar dinheiro. Sim, como boa capricorniana, né? É, às vezes eu me sinto meio seu sabe? Inclusive, gente, vocês continuem perguntando, tá? para ela, porque vocês sabem, né? Que no final sempre tem o nosso chat tóxico, tá? Com a participação de vocês. Então, aí, com a hashtag. Qual hashtag daqui, gente? Ah, tá. De frente com blogueirinha. <risos> <risos> tá? Com a hashtag de frente com blogueirinha aqui. Hoje que eu estou de frente com de Glória. De frente com, v. com blogs. Com Chana. Posso Xana? Eu, hoje eu vou deixar, vou se chamar Ai, de… que bom! Mais, mais um dia histórico. Vai ser minha primeira vez de frente com a Chana assim. Glo, vou então, chamar Ainda mais Glow. assim, tão de pertinho. É, qual que é o seu nome mesmo, de, de, de verdade? O nome de… o nome de, de é, nascimento. É, Daniel, né? É o nome inteiro que você quer saber? N Não queria, agora eu quero. Agora eu, quero. eu sou Daniel Garcia Felicione Napoleão. Nossa, tu é descendente de Napoleão? Bonaparte? Não. Eu só tenho alguma coisa errada, porque eu devia estar com <laughs> <laughs> a minha. quando você foi dormir à noite, lembra que agora a é Groove é Napoleão. Eu sempre tive muito medo de drag, né? Tá com medo agora? Então, vou te E explicar. agora? Ai, ai, não faz isso, não, não, faz nunca mais. Mas eu sempre tive muito medo de drag queen, sabe? É uma coisa minha de criança, enraizada, entendeu? Tá passando ainda, né? Que eu ainda sou muito jovem. Mas eu acho que de todas as drags, assim, que a gente vê hoje em destaque, você é a mais masculina. Masculina? É. Você falar bem grosso, eu acho, sabe? Você não fala… Assim, a, a, visualmente falando, sim, uma bonequinha. Mas quando você fala, não. Não, não muito. Sabe, não Ai, tem. Ai, eu acho que é um mato sem cachorro, né, vida? Porque quando eu era criança, era viadinho demais pra ser menino. Aí quando cresce e vira drag, é menino demais pra ser drag. É. Né? é Chato assim, nessa cobrança, né? Melhor ser a gente mesmo, né? É, Eu não quero falar, entendeu? Que eu não tô gostando, sabe? Já é uma coisa que eu queria te falar há muito tempo, isso eu nunca te falei. Óbvio, que eu já fiz vários vídeos falando. Como você acha que eu poderia ser um pouco mais graciosa? A sua voz. Minha voz? Uhum. O que, que tem a minha voz? Não. Ah, só... Olha como a minha voz é. Soprano, né? Soprano, né? É soprano? Uhum. É Quer ver eu fazendo soprano? Quero. Caraca, não faz isso, não. tomou Caraca. banho, não? Escovou o dente, não? Desculpa, Blob. Caraca, não faz mais isso, não. Desculpa. Nossa, Mais gente. uma minha. Um, continuando aqui o roteiro, né? Que às vezes a convidada me faz fugir, né? <risos> <risos> o The Town foi organizado até pelo mesmo pessoal do Rock in Rio, foi. né? Foi. Você preferiu fazer o show no The Town ou no Rock in Rio? É... Eu preferi fazer no The Town, porque eu dormi em casa, né? Por quê, é que não? Oh, é uma boa resposta. Embora não. era isso é bom. Não era aí. É essa é a intenção da pergunta. Porque achei é gostoso, mas botar deixou fazer cocô no seu banheiro. Eles te, tra eles te trataram como um artista nacional ou internacional? A gente se conhece há muito tempo. Eles me trataram como eles me tratam sempre. Você acha que? Tu não gostou? o cara não. você <laughs> é a mesma coisa de sempre. <laughs> Não, foi maravilhoso. Eu, fui, eu me senti tratada como uma rainha. Melhor aonde? No The Town ou no Rockin' Rio? Melhor aonde? O tratamento? É. Ai, meu Porque Deus. Porque a gente tem uma amiga em comum que não gostou muito do tratamento. Ah, do não. Rock in quer Rio, quer né? saber uma coisa? Lá no Rockin' Rio, atrás do Sunset, tinha uma, uma vila, um local assim, de tipo de. Onde a gente ficava junto, onde os artistas se encontravam tals. e tal. E aqui em São Paulo, no Detal, não pôde ter essa vila. Tipo, a gente só entrava no camarim pré-palco e saía. e Sunset aqui, que vocês ficavam juntos? Não, o Sunset era o nome do palco. Ah, tá. <laughs> sim, isso é isso. E sim. aí, atrás do Sunset, tinha uma… Tipo, um backstage, assim, tipo… Maneiro com um bar, pra gente ficar ali trocando uma ideia. E aí no Detal não podia ter por conta da distância. E ficava do muita gente ali, não. Né? Muita gente. Foi é. ali que eu vi é, a Shaynea França passando na minha frente, o Seal. É, foi ali que eu conheci a Jesse J. Uhum. Nesse, nessa vila, porque, tipo assim, vira uma super festa. Então, nisso, no Rock in Rio, tem uma, tem uma situação mais descolada acontecendo no Backstage. Mas é só entre cantores ali, ou vai também alguns influencers? Cantores, equipes, influencers Algumas ali blogueiras. nesse lugar a gente não vê. Muito. É porque eu não fui, não tava nem sabendo da existência. Você não sabia desse não. lugar? Não. É que a pulseira não. Não é. Chegou. Até porque pulseira lá, nossa. É difícil? É difícil. Nossa, nossa. muito difícil. Mas isso aqui é difícil em Los Angeles, então. Ah, lá todo mundo entra no corte ela assim. De boa. É só entrar. Lá não tá. Sabe? E agora me fala. Falo. vamos falar. <laughs> <laughs> vamos falar da sua nova era? Vamos falar a da nova você... era. Não pensou não, em nada. Posso? <laughs> Eu penso em muita coisa, você sabe, né? Sim, é óbvio. A cabeça do artista é ficar pensando o tempo Sim. inteiro. Tem um amigo que fala: para de pensar muito, que não faz bem. Mas pensar é uma coisa, tipo, agora, dar é, a certeza né, que vai ser é outra coisa. Consigo, consigo falar. É o quê? Mesmo sem pensar muito. <laughs> o que, que você quer saber, da Vaina? Como vai ser? <laughs> quando vai vir? Então, eu já tava trabalhando nisso desde o verão passado. Quando, lembra quando eu tava apresentando música boa no final do ano passado? Lembro. Eu fiquei vivendo no Rio um tempão, assim, né? Desde um pouquinho antes do prêmio Multishow até, até acabar o ano. Até eu um tava ontem. morando lá, né? Tava, por conta do programa. E foi uma vida muito louca que eu vivi, esse pedaço da era Lady Leste, porque ah, é fazia show de final de semana e chegava no Rio na segunda-feira pra ensaiar o programa, pra apresentar na terça-feira à noite. Tipo, foi muito legal. Eu conheci eu um que eu monte de Você também fez música boa lá, né? Não sei se você lembra. Fez, né? Eu e Isa. Que música que você cantou? Não, eu só fiz. Eu só fiz música. Você só fez, exatamente. Eu era apresentadora. Sim. Lá eu comecei né, na minha função de apresentadora. Aí sempre é assim: eu e Isa, Anitta e alguém. Isso. No, no seu caso foi você e a Greg. Perfeito, perfeito. Né, e todas saíram reclamando. E aí, então... por conta... <laughs> e aí, por conta desse vai e vem de gente, muita coisa acontecendo. E eu, praticamente, morando no Rio de Janeiro, convivendo mais com os amigos de lá, foi nascendo meio que naturalmente uma era mais funk. Porque acho que eu passava tanta. Sei lá, eu tinha tanta coisa séria e importante para fazer no meu dia a dia, que quando eu ia pros meus poucos momentos de criativa, eu queria meio que destravar a estética que eu tava mais ouvindo naquele momento. Que era o funk, na hora que a gente voltava do programa, na hora de fazer o after, a gente tava ouvindo funk o tempo inteiro, na van tava ouvindo funk o tempo inteiro, indo e voltando, entre Rio e São Paulo. Enfim, foi uma, uma das épocas da minha vida onde eu mais ouvi funk depois do terceiro ano do ensino médio, que foi a minha época mais funkeira de verdade. Mas. E aí foi nascendo esse projeto, que é o Futuro Fluxo. Eu sempre gostei muito de. Futurismo, você também gosta, né? Seu cenário é bem futurista, inclusive. É, eu sou bem. Então, mais é mais pra sim. frente. É, eu sou pra Frentex mesmo. Pra Frentex mesmo, sempre assim. foi. Sim, sim. E quando eu pensei nesse cenário, realmente, eu queria uma coisa futurista. Uma Xana futurista. <laughs> e, então, eu sempre quis trabalhar com esse conceito de futurismo, eu gosto, gosto muito de ficção científica e coisas assim. E eu falei, achei improvável tentar unir o funk com uma pegada assim, como quem tenta propor uma reflexão de o que será que vai ser o funk daqui três mil anos. Ah, vai vir então com uma mensagem. Ah, eu acho que a nossa música, a nossa cultura tem o poder de perpassar muitas eras. É. Seu programa, por exemplo. Vai ser assistido em quantos... Nossa, Daqui a quantos mil anos? Vai, vai ser muito assistido. Inclusive, eu penso que esse programa, é, quando você tiver seus 60 anos, 70 anos, vão pegar suas entrevistas novinhas aqui hoje. E vão falar, olha só o que ela falava. E no futuro, Hoje, ainda um mais distante, nada. será que alguém vai estar assistindo essa entrevista em 2023? Eita, acho que você viajou, né? Acho que a gente <laughs> desculpa, não vai nem ter mais desculpa. planeta Terra. Eu tava falando sobre ela, desculpa. Era só pra fazer entender. Ah, tá. E aí, eu comecei a tentar trabalhar com um tipo de som específico, unindo isso com o funk. Fiz um negócio, acho que talvez o bagulho mais experimental da minha vida. E... É nesse verão que a gente vai viver o Futuro Fluxo. Eu quero que seja uma experiência lá. Ah, legge, já tem divertida. nome? Futuro Fluxo. Futuro Fluxo é o nome da Mera, inclusive no The Town. Pra quem assistiu o show, pra quem já tinha chegado em casa e pegou a transmissão. <laughs> Vai estar tá lembrado, vai conseguir reparar que no show eu dei bastante spoilers, mostrei um pouco do visual do Futuro Fluxo através dos telões, é, coloquei dois interludes do álbum dentro do show, pra galera poder já ir se ambientando, Nossa. já ir entrando na nave. Já tá adiantado, então. Ah, é pra ir Você dando Você falou um que gostinho. não pensou em nada. Mas isso é inédito pra mim, blog. Eu sempre guardei muitos processos assim, tipo de guardar muito segredo, de ficar esperando, tá com tudo na mão pra, pra sim, sair. Sim, sim. E aí, agora eu tô tentando descomprimir um pouco Mas disso, eu também dando... sou assim, sabe? Sempre fui assim, na verdade. De querer guardar e ninguém saber ah. de nada. Eu... Até mesmo por conta é assim de energia, que né? É. Até por de, por conta fica de, de biquinho fechadinho até acontecer, né? Melhor, o, né? o Lady Lash, você, você guardou muita coisa. A Sete Chaves, porra, vermelho. Foi uma das primeiras produções do álbum Lady Lash. Sim. Há muito tempo antes do álbum sair. E o que te fez agora mudar de ideia e querer falar? Querer falar? É, agora que você está falando do futuro Ah, queria fluxo. mostrar mais sobre o projetos. É, na verdade, eu acho que eu fui percebendo com o decorrer do tempo que o fascinante de um artista como eu é literalmente o um processo, o que acontece no meio do caminho, né? Como que eu venho transformar a minha vivência no que eu canto e como que o que eu canto vai virar o que eu visto. Acho que são muitas etapas, né, que acontece assim, de eu ter a ideia até ela estar tá com a pessoa. E eu fui entendendo que o fascínio do público é exatamente com esse… Com essa, Todo o fluxo é a era, não é o nome do álbum. Não, é o nome do é nome do projeto. Do álbum, é o projeto. É isso, isso. Não é álbum. É um Não, não é, é não, álbum. É, não, é, não é álbum. Não é, não é, álbum. Não é álbum. Não vai ter álbum. Não é álbum. Não vai ter álbum? Não é álbum. Então não vai ter álbum. Não vai ter álbum. Ah. Que, que, quantas faixas mesmo vai ser um álbum? Você que é do Ramo da Música mais tempo. É mais imagem nove, né? Mais Nem nove? Nem que a décima seja a remix da primeira. Não, tá bom, pode ser que seja álbum, vai. Não era álbum, gente. Não era álbum, mas pode ser <laughs> que seja. Porque já existem. Não ia ser álbum. Nove. Já tem nove. Não me venha com EP. Mas ver que nasce mais uma tela. Ah, eu vou te falar agora, de verdade, eu ah. um conselho de amiga. Não me venha com EP, que você quer. Agora eu, eu, eu consigo ler mente. Era EP. EP não combina eu comigo? Que... Não. Tem que ser álbum. Mesmo que só seja, ah, três clipes, sim, mas tem que ser o álbum. Não vai nessa. EP no Senão, meu. Pessoal caso, significa vai reclamar. Epa, piranha. Porque sabe por que você. <laughs> não, porque você faz toda uma era, futuro fluxo, não sei o que, futurista e funk, pra vir três músicas? Não, amiga, mas eu vou fazer valer a pena. Vai, vai ser uma estética bonitinha, bem colocada, robusta. Mas bem apresentada. aí essa estética vai durar quantos anos? Porque você fez pelo menos do Lady Leste Não, mas vai Durar por anos. Mas se achar um jeito de trabalhar, assim, algumas, mais de duas do, do EP, é legal. Não você trabalha mais do que quatro músicas de um álbum hoje em dia, vamos ficar ver verdade? A Biliarist não trabalha. Seu último álbum você trabalhou quantas faixas? Exatamente. <laughs> não, assim, só pra gente pensar juntos, eu gosto dos seus conselhos. Não, sim, é. Questão de trabalho. Aproveitando pra pegar um workshop com quem sabe. <laughs> Isso aqui equivale a 10 anos de coach. Não, sim, com certeza. Se você quer lançar IP, lança IP, entendeu? Eu só não acho que é uma coisa... Enquanto você não lança o seu curso, sua palestra para jovens artistas, eu tô meio que <laughs> seguindo a minha onda, assim. Mas depois eu juro que eu vou dar uma afunilada nas ideias. Sou um pouco desorganizado, isso é uma coisa. E olha só, gente, estamos em primeiro lugar no Trending top. Primeiro? Primeiro, eu sou primeiro. Ah, a gente né? trabalha só com o número primeiro um. Primeiro lugar, gente. <laughs> É o assunto mais falado da internet, né, o momento. Caraca! E muito obrigada, gente. Só tenho a agradecer a todos vocês que estão aqui assistindo. Beijo, amo todos vocês. E muito que obrigadinha, gente. Muito obrigada mesmo. É um prazer estar tá aqui, Blubly. Que bom. E aí, como eu estava falando, né? Não veio muito com essa GP, não. Não? Eu. Cê, não como que você gostaria de ver um trabalho meu? Um álbumzão, assim? 15 ah, não, pra peraí. 16 músicas. Que, ah, que estilo de música que você gosta de me ouvir cantando? Mais, assim. O que, que mais te pega de Glória Groove? So… So, um, so <laughs> I, I um... Nossa, não posso nem pensar, alto, caramba. Uh, <laughs> o que eu mais gosto é pop, né. Pop? Sim. Tipo o quê? Tipo qual a Groove que te interessa mais, assim? Só pra eu saber onde eu vou mirar no próximo projeto. Não, ah, joga a pergunta pro pessoal. Então, eu gostava na época que era moleque brasileiro. Ah, bem pop mesmo, tipo pop. Então, né? é, tchá, é. Tchá. É. Então... Eu gostava, mas eu também não te vejo. Então você gostou do terceiro ato do meu show do Detal, Noite de Gora? Que tem Bumbum de Ouro, é Mil parte. Grau, Fogo no Barraco, ioiô. você gosta? Sim, é a melhor parte. Ah, bem quebração. Sim, eu é gosta de que quebrar, gosto. né, blog, blog? Pra mim, tem que ser assim. Agora você... E não venha também lançar música lenta não, tá? Nada de nossa, música lenta? Nossa, eu odeio música lenta. Nada de gosto. fossa. Não. Não gosto. Tá de boa de fossa. Não, porque é porque por que vocês cantores têm essa mania de co colocar muita música lenta no show? Sabe que eu adoro fossa, blog. Eu acho que existe um pedacinho de mim bem emo assim ainda, sabe? Aí eu tento meio que não. Ainda então, mais. Você também canta pagode também. Pagode aí, também. Acabou. Mas aí o pagode, amiga, desculpa, não tenho culpa. Eu tô ouvindo pagode desde útero. Minha mãe era Beck e do Raça Negra. E ela não, falando, cantou até o oitavo mês. E eu acho super legal você continuar fazendo pagode, porque. É um, uma, um estilo de música que tem que é. ser mais ouvido que poucas pessoas ainda ouvem pagode, né? O trabalho que a Ludmilla faz hoje no pagode é muito incrível. Foi, exatamente. Abriu um lugar seguro para quem é LGBT poder, tipo, curtir o pagode numa boa, sem assim, se sentir de fora, sem assim, sei lá. É legal? Eu acho também. E você arrasa muito no pagode. Obrigada. Isso é no, isso, então, tá vendo? Você gosta e é eu. Eu adoro. É meio romântico. <laughs> Não é música lenta, <laughs> mas tipo, se tirar o a percussão é uma música. Já ouviu é. Lud Session em Pagode? É, é, é todo não. Só a, a vazia, Só a, caturba, a, mais do a do da do... Bruna mesmo ali. Sim, maldito. Aí ah, a a você também, né? Sim, então é isso. Você fez. Você participou dos dois projetos dela, né? Você tem amizade com ela? Cara, a Lud é uma grande amiga, que é uma pessoa que eu admiro demais também. Mas é difícil, né? Ludmilla? É. Taurina, cara. Então... Não, difícil é só a fome do Taurino, né? É. Que não para em nenhum momento. Sim, sim, sim. Sempre querendo. Mas assim, dessas meninas, né? A Lud, a Anitta, hum. a Luísa, você é a mais amiga da Lud, no caso. De, de todas as divas pop, você tá dizendo? Ou dessas que você meninas, falou? Agora? Eu falei das meninas. E os meninos também, tudo bom? Exatamente. É mais da, da Lud, né? De quem que você falou, desculpa, vou fala de, falar de novo. É Lud, Anitta, Lest, e... Luísa, Isa. De todas as que você falou, realmente, eu vejo muito mais a Ludmila. Porque a Ludmilla é festeira. Uhum. Nem todo mundo é. E você festeira. é festeira. A gente trabalha com festa, então a gente geralmente tá mais cansada. Você sai muito. Diferença. Não, Vamos não sair. tanto quanto eu gostaria. <laughs> ah, a Luz é festeira, mas você não é. Não, mas quando ela me chama, eu vou. Você só vai em festa de famoso, né? Eu gosto de ir em festa de criança. <laughs> Comer carne louca. <laughs> você não vai em festa de criança? Não. Só vou em festa de famoso. Duvido que você não vai na festa de criança comer um patê. Bom, vamos mudar de assunto? Tá bom. <laughs> vamos pra, pra segunda parte, vamos. pro nosso segundo bloco? né? Que foi por conta do Lady Lash que você começou a se maquiar, né? Não, na verdade, eu comecei a me maquiar com 17, 18 anos. Mas foi no Lady Lash que você aprimorou mais sua make, não foi? Que eu aprimorei mais a minha make? Isso, no Lady Lash. De A Queda Pra Frente… Eu comecei a trabalhar com um maquiador profissional. Por quê? Ah, porque eu me sentia, pronto, era meu sonho. Eu queria muito trabalhar com um maquiador profissional. Eu gosto de me montar de diversas maneiras, né? Tipo, acho que minha expressão drag acaba sendo muito múltipla. Eu gosto de me montar de tudo, assim. Tanto que nos meus clipes eu faço vários personagens. E eu sentia que eu não conseguia dominar tudo. Eu conseguia fazer uma montação ah, drag consegue. básica. Você não consegue? Não, eu conseguia fazer uma maquiagem legal. Dependendo da época que você foi perguntar. <laughs> Vamos com calma. De qual clipe você fez a sua make? Cara? Um clipe onde eu acho que eu fiz a make direitinho da uhum. Deixa eu ver. Ioiô. ioiô. foi um clipe extenso onde teve Sim. várias trocas de maquiagem. Ah, não, mas ali eu tive a ajuda de um maquiador também. Um clipe tá onde. Eu... Ah, todos os proceder Proceder fui eu que fiz tudo. Glória... Moleque brasileiro, que você falou, tudo era eu ali fazendo, babada. Eu fazia um negócio legal. Mas um brevemente, um parou negocinho. de ser o suficiente e eu tinha o sonho de poder trabalhar e... com alguém que entende mas você não ficou mal ah eu sou uma drag eu não consigo me maquiar você não, não, não tem isso que a drag geralmente faz suas roupas faz seus cabelos faz suas maquiagens e você não chegou num lugar eu ah, ai eu não consigo não eu achei chique é, eu adorei. eu amei me senti cantora tipo a primeira drag que não se maquia primeira será que eu sou a primeira não sou a também não se maquia amiga bom tiveram pessoas que vieram aqui Falou Que você não responde. Duvido se jogar o nome agora. Falou... A Lia me falou que você não responde ela. Por <laughs> que que tu não responde a Lia? Posso puxar Lia? a VT pra ver se é verdade que ela falou? Não, é... não tem VT. Mas por que, que você não responde então, a Lia ela, ela falou agora no vídeo. Brincadeira, vamos não, não. O povo vai fazer isso, sim. Que a Lia falou. Ela é bem linguagem. Desculpa, fala de novo. Que, ela... que eu não. Que, vo... que você não responde. Eu já falei que eu tava lavando o cabelo. Não, mas para Lia, eu pensei que tivesse uma amizade entre vocês. Existe, muito grande. Lia muito grande. não, porque ela falou que você não respondeu ah, é ela. é bem grande, porque passei amizade com a Lia. Exatamente, mas ela falou que não tem. Nem um pouco? Que você não tava respondendo. Aí eu falei, ai, ah, amiga, ela também não tá me respondendo. Engraçado, quando eu dei pra praia tá tudo certo. É isso. Então é isso. A Pablo, quando veio aqui, ela falou que você não se maquiava. Ela tá se maquiando? Ela falou que. Ela, ela, ela... Não, numa arrogância. Não, porque eu faço a minha própria make. E que não sei o quê. Eu sou a drag que faz make. Falei, poxa, não fala isso, agora não sou maquia. Ela é menina, agora não sou maquia. Sabe o que eu acho, amiga? Chato. E eu fiquei super do seu lado, tá? Antes de você querer vir com esse, com esse fora-pronto, não, que não, você não, quer vou falar, falar o que eu pra acho mim. de verdade. Na minha opinião, sobre essa história toda de drag, se maquia, não sei. Segura a entrevista pedir Amigo, vem aqui e dá, se você rapidinho. Segura em mim, segura rapidinho, em mim. Rapidinho, rapidinho. O que, que a gente tá falando mesmo? De drags que não se maquiam. Oh! RuPaul! I love, love her. her! Inclusive um trabalho incrível feito pela Raven e pelo Matthew Anderson também. Sim, não. Dois queridos. Beijo pra vocês, amo vocês. Eu não entendi. Eu não entendi. O quê? É? <laughs> Mas é isso, você não, então, se não se coloca nesse lugar de. automake, né? Não. Você que faz a sua? Eu faço. Quem assinou sua make? <laughs> eu assino minha make, ó, minha Dr. assinatura Fritz, aqui. Ó. Eu acredito, seus chicos. Ai, <laughs> amiga, eu tô muito feliz. <laughs> De poder ter um profissional desse calibre me acompanhando, inclusive se você quiser, eu posso estar te indicando. Agora ele cobra caro. Ele agora vai querer lá em cima, é, tenho certeza. <laughs> tu sabe que eu já gravei com ele, mostrar. eu lancei a carreira dele também de maquiador. Sério mesmo? Gente, não sei se eu lancei. Primeira empresária? Não, mas eu, é, no, assim que eu cheguei em São Paulo, né? Eu só falava inglês, né? Sim. E aí ele me Amiga. maquiou, ele me maquiou, é. lá eu escolhi um batom horrível que eu não queria colocar, mas era o que eu queria. É <laughs> mas era o que não, eu queria. Não, só pra ver se é verdade. Ele ficou meio assim, será que eu posto essa make? Ela ficou meio Postou? assim. Postou? Postou, né? Claro. Mas... Temos imagens? <laughs> Quem é que não vai postar uma make comigo, não. né? pensa só. Pensa só. E aí foi e enfim, mas na época ele fez de graça a maquiagem. Hoje em dia, com certeza ele não vai querer. Não. Quer dizer, tem que ver, né? Porque o carnaval tá aí, Halloween também. Às vezes é uma oportunidade de trabalhar <laughs> junto. A gente adora ver uma bruxa. Não, não entendi não, tá? Mas é isso. Você não faz seu, você, você não faz ser é, só make, é, não coloca sua peruca. Você faz suas músicas ainda? <laughs> Fazendo porra nenhuma, né? Ai, vlog nem Você ainda escreve um suas músicas? Um eu tô mais em casa, de boa. É mais de cantar? É mais de cantar, é mais de intérprete. Eu trabalho mais de intérprete. Não, Sim. eu tô escrevendo umas coisas também. Mas, ah, mas você tem alguém que compõe pra você também? Né? Pra compor junto. Tem alguém que compõe junto? junto é. Nunca só. Você não faz música de outras pessoas? Já fiz música só também. Tem duas músicas no. Ah, mas você não deve ter escutado isso, porque você não gosta de música lenta. Aquele meu EP da, da pandemia, a fé? Aham, uhum, sei qual é. é. Sinal e vício, essas duas eu fiz sozinha. E você gostou? Gostei. É. Ah, não, você fez sozinha, só, só você escreveu. Isso, tipo, escreveu em casa. Não, e uma música que foi de outra pessoa que escreveu. Que totalmente. outra pessoa me deu totalmente. Isso, é. Ah, eu tenho um parceiro de composição muito icônico, que é o Pablo Bispo, que geralmente, quando ele me dá uma música, é porque é uma música que ele. Sei lá, ou ele escreveu num momento muito importante da vida dele. Ou porque ele acha que aquilo tem muito a ver com o que eu faço. Alguns dos presentes mais bonitos que eu já ganhei do Pablo foi, por exemplo… A tua voz, radar, LSD, hum. é... bombom de ouro saiu de uma dessas gavetas, assim. Foi a primeira coisa que a gente meio que ah, dei... começou juntos, é. Na verdade, essa a gente fez bem junto, assim. Eu usei só uma estrofe e desenvolvi o resto. Agora, uh -huh. a tua voz, radar, LSD vieram, tipo… As letras. Inteiras, né? inteiras, é. Eu só, tipo, realmente só gravei como intérprete, assim. E o que você acha? Incrível. Que é? Porque uh, as músicas que você escreve têm o seu sentimento, ah. enfim. Ou não, também não. Não, eu acho meio que um trabalho de ator, por exemplo. Isso são coisas que. Ah, eu escrevi aqui para esse lado e ele. Ah, escreveu ali do lado dele. Mas e quando teve coisas como, por exemplo, é o segundo verso de leilão? Que eu falo: aqui na minha mão tem o melhor produto. Nananana. Isso tudo foi o Pablo que escreveu, tipo. Acho que a gente tava é, vivendo tão junto. E ele já me conhecia tanto, assim, as coisas que eu falaria. Uhum. Tipo assim, ele é carioca, ele usando até gírias paulistas que ele não falaria normalmente, assim, sabe? Ali eu acho que pra mim foi um dos auges de: meu Deus, como a gente. Tipo assim, ele tá dentro da minha cabeça. Isso Nossa. é legal quando você cria afinamento com uma pessoa desse jeito, que a pessoa, tipo, consegue meio que. É, eu achei que ele enganou bem, porque eu achava é. que era sua. <laughs> é, mas acaba que o Pablo não é, nem... ele não é meu ghostwriter, ele é apenas meu parceiro de composição mesmo, a gente Sim, com... né, ele não é. Se completa sou... muito. Então vamos dar um mérito aqui pra ele também. Parabéns. Parabéns, Pablo Bispo. Porque às vezes a gente tem que dar um mérito Lê pra pessoa amor. porque ela merece, sabe? Merece. Pra esconder. Merece. Muito do, do, do pop nacional dela. é o trabalho sim, desse sim. cara também. Muito do pop, ele não faz música só pra Muito você. Muito do pop nacional, ele faz música pra várias pessoas. Pra quem? Pra Pablo. Hum. Pra, pra Luísa também. para para Kini, pro Luquinhas, pro Thiago Pantaleão. E vocês não ficam com uma coisa do tipo, ai, essa música será que ele já mostrou para ela. <laughs> ou, ou pior, hum, essa música podia ter sido minha. Não... <laughs> lógico! Opa, você não me ofereceu essa? Lógico, lógico, lógico. Nossa, várias músicas que eu ouço, eu falo. Por que, que não é meu? Sim, exatamente. Ele é bonito? Paulo isso? É. Quer ver a foto? Não, só quero saber se você acha ele bonito. Ele sabe? é o homem mais gostoso do Brasil. É. É. Hum. E compondo talentoso, assim. Parabéns, Pablo. Um beijo querido. Adoro Agora você. Agora ele tá casado, né? Sim, mas todo mundo mandando um beijo só. Ele é gay? Não. Não? Tá. Ai! Não é gay! <laughs> ele não é gay ele é hétero, é? Nossa! Gostou? Sei lá, a gente gosta mais, assim, né? Gostou? Sou... É que eu sou hétero também, né? Sim, uma mulher hétero, cristã. Uma mulher... <laughs> Por favor. Uma menina étero hétero, no caso, né? Hum… Sua vida no off. É isso a pergunta? <laughs> é que eu achei que você fosse falar… Tô, não, tô assim. não tem, tem uma pergunta aqui, mas é que você Para. deu uma respirada assim, tão forte. Que eu achei, ah, você não vai falar, eu falar alguma mal, coisa, bom, então vou esperar, entendeu? Né? <laughs> Eu, ai, olha! Eu, ai, é tão. Não, não vou. Pode perguntar o que você ia perguntar. O que, que você faz no OFF? Chana <says> Hoje em dia. Eu ultimamente no OFF tenho estudado, voltado para as minhas referências, que eu sempre gostei pra não perder o brilho com elas, o brilho uh -huh. delas. Tenho tentado ler de novo. E fico com os meus gatinhos. Eu tenho gatinhos, eu amo eles. Você tem algum você bichinho? Tá triste? Não, eu tô morto aqui. <laughs> eu então, fica fico triste, não presença desse ser iluminado. Nunca. a sua vida num off. Ah. Tá tudo bem? Ah. Eu, te, eu, tenho, eu tenho bichinho, uh -huh. sim, porque eu, gosto, eu tenho um cachorrinho, sabe? Ah. Porque eu, é, os animais eles pegam nossa energia, né? Toda energia infiltra, <laughs> né? Ele filtra. Aí Coitado, ele vai explodir ele tá <laughs> com você. <laughs> Se na cabecinha dele faz assim? Tadinho. E aí, Imagina o tanto de energia que... negativa que ele não tá tendo aqui. Filtrar! Entendeu? Você tem dois gatos, né? Quatro. Quatro gatos? Que é pra filtrar bastante. <laughs> né? Show atrás de show é. realmente. Tem que. Alguém tem Contato que né? Contato com muito né? público. Exatamente, sim, sim. Entendeu? Então tem sim. Tem. É dubladora, né? É ex-dubladora. Ex-dubladora, <laughs> ex-dubladora. Do nada, você acordou e pensou, quero dublar. Eu tinha 9, 10 anos e eu trabalhava com publicidade cantada dentro de estúdio. Já fazia parte de coro infantil, assim. Publicidade cantada? É, tipo assim, sei lá, coro de restaurante, jingle. de comercial, jingle. É jingle. Isso. Eu fazia isso, com seis anos já fazia isso. Uhum. E aí, os profissionais desse ramo começaram a trabalhar em dublagem cantada e foi assim que eu entrei na dublagem, cantando, tipo, de novo, a música sempre me abrindo portas. É, mas é jingle, né? É, daí depois virou dublagem cantada. Mas... Hum, né? Eu tem bastante de... jingles legais. Famosos? Famosos. Famosos? cantam é. um jingle famoso? Não posso, porque é de marca. Ah, tá. <laughs> mas aí depois disso eu comecei a trabalhar com dublagem cantada, e a dublagem cantada que me levou pros meus primeiros testes de dublagem falada, e comecei a... Enfim, é, passar em teste, dublar personagem de série, de desenho, de filme. Aqui não tá… Mas é, você… É, foi o Balão Mágico, não foi? foi do Balão Mágico também. Você tava no documentário que fizeram agora? Você participou? Não. Não, não inseriram a nossa edição do Balão Mágico. Foi esquecida no churrasco por eles, eu <laughs> acho. Sério? Você acha que foi esquecida? Foi a última edição? Não, depois da nossa tiveram algumas outras ainda, eu me lembro. Ai, que que tiveram um documentário do Balão Mágico. Você acha que esse mano me odeia? O O quê? Simone me odeia? A Simone é a mais famosa, né? Do, a que mais é. deu certo, né? Eu adoro a Simone. Eu também, eu sou fã da Simone e dos filhos dela também. Nossa, a Simone foi tudo no Balão Mágico. Simone. Ela, ali… Simone. <laughs> então, é Natal. Mas até que você foi bem no Balão Mágico. Sim, eu vai. tinha sete anos, eu tava na segunda série, tipo. Sim. Eu nem entendia direito o que eu tava fazendo, mas eu tava me divertindo um monte. Indo pra escola e vivendo uma vida de adulto, praticamente, com turnê, com sessão de foto, com. E você já se sentia meio gay? Muito gay. E você se sentia preconceito com você? Sentia. E sentia que alguma coisa tava. Não sei, alguma coisa não era bem aquilo ali. Que não era bem aquilo sobre o seu jeito de ser? Ah, É. Ah. E a gente. E aí existia uma grande parada com essa coisa de ser muito menininha. É isso que eu tava te falando, né? Sim. Por isso que é muito engraçado eu vim aqui e ouvir montada aqui. Exatamente. Eu sou muito masco. <laughs> ah, yeah. Não vai me cancelar não. Não, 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 tá tranquilo. Galera, é isso aí. Não, não tá tranquilo. Que coisa. Por isso que eu acho muito delicada a gente falar sobre isso. <laughs> não, não daqui. realmente eu já sentia que alguma coisa em mim era muito diferente. E as outras crianças deixavam isso bem claro. E gente, deixando bem claro aqui, gente, que toda drag pode ser super masculina também. Não vem querendo <laughs> colocar rótulos não, porque todas as pessoas elas podem ser aquilo que elas querem ser, que elas querem ser o que elas quiserem. Seja o que você bah, quiser crô, ser. Bah, crô, b a r b e tá? <laughs> seja o que você quiser ser. Não vem com de querer não. é muito woke. feio, hein. É, não pode, é gente. Aí, amiga, a gente tem aí. que militar na Fala hora mesmo. que tem que falar sim. Tem que falar as verdades, sim, tá? Porque às vezes pode também dar gatilhos em outras né, pessoas, um pouco que você fala. Não se deve falar do jeito de ninguém, tá? Alerta gatilho. É. Tá tudo certo. <laughs> <laughs> Ó, e chegamos a 30 mil pessoas aqui Eita! agora, hein? 30 mil pessoas. É um Tá, então realmente é um, um, uma mensagem que eu quero passar, sim. Que é uma coisa que eu quero passar para todas as meninas e meninos também, tupã pra serem o que quiserem. E não vou deixar ninguém julgar a Glória Groove. É isso aí, Blobley. Tá. E aí você se sentia muito julgada, né, na muito época julgado, do balão mágico? Muito julgada. Por quê? Você era diferente? Você fazia o que de diferente das outras crianças? Ai, agora é meio assim, sabe? Aí eles falam que eu paro, não faz assim, não. É, tipo, ai, ah, você é uma menina. É. A menina é ela. Mas é, deixa o Chiquinha pra mim. Tira o vestido de feltro. Eu... Eu, já, eu, já tinha, eu já tinha um jeito muito açucarado. Sim. Você não acha que eu tenho mais? Eu acho que cada um é cada um. Eu não, eu não o açúcar tá ninguém. queimado, <laughs> Sabe? Era assim que eu me sentia. E eu já gostava muito das coisas da minha mãe. Minha mãe é cantora, né? Sim. Então minha mãe se produzia, se montava pra ir pra night, não sei o quê, botava o brinco, aquela coisa. Batom. Eu gostava de ver o olho da minha mãe maquiada, que parecia que ela tava com um olho enorme, assim. Uhum. Sei lá, já tinha esse fascínio pela montação através da minha mãe. E, e com a sua mãe sempre foi tranquilo? Com a minha mãe sempre foi tranquilo. Minha mãe sempre foi muito. Porto Seguro, tipo, rede de apoio, inspiração, diva, tudo, assim. E minha mãe sempre trabalhou muito fora de casa, então eu sempre passei muito tempo com outras pessoas, na casa uhum. de alguém, na casa de amiga, de tia, de prima. E, tipo, minha mãe sempre foi, basicamente, o pai, assim, o herói que volta pra casa depois uhum. de ficar na estrada e fazer mil coisas, sabe, assim. É, mas isso me fez criar uma admiração gigante por ela, assim, meio que sempre vem uma super mulher, né? Uma mulher E diferente. como é que era se, em, na, na sua casa era tranquilo com a sua mãe? E quando você ia pro balão. já Não, eu ia pro era. balão tudo decolava, ia é pelos ares, né? Quando você ia pro <laughs> balão, você já via esse certo afastamento. É, ah, mas não tava reservado só a situação do grupo, eu já era uma criança diferente desde sempre, assim, tipo. Você era o único gay da, do, do, do balão? Do balão? É. Sim. O que você... Todo o resto dos integrantes são héteros. É? é. Até onde eu sei, né? E hoje também, né? E hoje também. Até então, o presente balão, de momento. Hein? Tu fez o balão por quantos anos? O balão durou dois anos. A gente, eu, devia, eu entrei quando eu tinha sete e acabou, eu devia estar tá indo fazer nove. É, não teve muita diferença assim. Não, primeira infância e uhum. uma agenda muito maluca. Muita coisa acontecendo. Ah, a parte mais legal era os eventos de imprensa que a gente ia, sabe o que que era? Eram os aniversários de, de filho de famoso, nos bufés infantil. Então, assim, uhum. galera do Fat Family tinha os filhos, e aí fazia festa de aniversário deles, a gente ia. E contratava vocês. E, e a gente, pra ficar lá brincando, zoando, participando da festa, assim, a gente amava, tipo, esse, E não era, cantava? Não cantava. Essa era a presença VIP, a gente ia pra participar da festa. Tu sabia quanto que você ganhava? Não, fosse a menor ideia. Essa época eu não pensava nisso, né? Uhum. Eu queria comer coxinha e, e, e cantar bonito. Mas você ganhava mais que 2%. Acho que sim. Mudou sua, a sua família? O que? O balão mágico? Balão, é. Não. Não era nesse nível? Passei a trabalhar com outras coisas que me deram mais dinheiro depois. Depois do balão? É, depois do balão. Logo tipo, em seguida, dublagem, depois do balão? tipo dublagem. Foi uns dois, três anos depois do balão do uh -huh. dublagem. Você não sabe mesmo quanto. Tipo, eu Juro menção. pra você, não, blog, de verdade. Eu não sab... eu não me ligava nisso. Tipo assim, eu era uma criança de verdade. você sabia que era trabalho? Sabia, sabia através da minha mãe, porque eu sabia que minha mãe saía pra cantar e que eu tava fazendo a mesma coisa que ela. Isso uh -huh. eu entendia. sim. Mas eu não tinha dimensão, tipo, de quanto dinheiro rodava, se eu tava segurando a casa, se o meu dinheiro pagava aluguel, ou se pagava só o mercado, sei lá. E pra mim era tudo uma grande brincadeira diversão. Tinha roupas coloridas, tinha palco, tinha diversão. Podia pular um monte. Criança tem muita energia, né? Tem. Então a gente acabava show querendo fazer mais dois, né? Sim. Tipo, basicamente. Sim. E depois de que é, Depois de, desse período, o seu dinheiro estava guardado? Ai, nunca teve direito. Minha família nunca foi a mais parte de administração financeira. Uhum. Eu fui aprender isso, tipo, depois de adulto com o um meu chão, empresário. Tá? Tipo, isso. <laughs> porque minha memória sempre foi de alguma coisa vai dar ruim, ordem de despejo, Sim. nome sujo. Sempre teve esse drama em volta de tudo que acontecia na minha casa. É porque muita gente que fez malhação, né, reclama do salário de 2 mil por exemplo, ai, eu ganhava 500 reais nessa época, Aí eu queria até saber se a TV em si, né, nesse período, se pagava pouco ou se, se não, sabe uma curiosidade minha que eu tenho. Você não me engano, você não falou que a sua primeira peça foi a escolinha do professor Raimundo? Não. Você falou isso, isso falou na entrevista. Sério, seu peru ou seu ah, boneco? Tá, falei. Ah, sério, seu peru ou seu sim, boneco? Sim, sim, falei. O quê? Quanto você ganhava pra fazer Não, seu na juro? capa. Gente, deixa eu é, falar pras meninas, né? Que eu, pra eu, a, eu fiz uma capa de revista essa semana, tá? Quem? Exatamente. E foi onde eu falei que a primeira peça que eu fiz peça de teatro, Isso. não televisão, né? Peça de teatro, deixando bem claro foi, sim, uma escolinha do professor inspirada na escolinha da, da Broadway. Entendeu? Que personagem que você era? Tá. A mais bonita, aquela, que, aquela gostosa que aparece na. <laughs> Sabe, uma gostosa que aparece assim, e todos os homens ficam babando, que apagava o quadro e rebolava, era eu. Ah, n'esta da Capitinga. <laughs> Não Inclusive, é eu tá, que tá, amei eu. a sua capa, Blob. Linda, né? Amei, de verdade. Linda, muito linda. linda. Quando linda. eu vi assim, eu falei, nossa, perfeito. tipo, isso é exatamente o que eu diria se eu visse essa foto em algum lugar, assim, tipo. Quem? <laughs> Mas isso sou eu, obviamente. Eu sei Mas... que o pessoal de casa que assiste programa deve Você saber. Você já fez capa de revista? Quem Acho, é que não, né? Eu já fiz algumas. Já fez? Fiz algumas. Mas ninguém comentou. Ninguém sabe. Sério mesmo? Você não ouviu que eu fiz uma fora do país esse ano? Não. Fiz, Você, lá, já no <laughs> Você já fez a capa da quem? Quem? Você já fez a capa da quem? Não, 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 desculpa. Óbvio que não. Eles nunca tinham. Como chamaria. foi a experiência, Blogli? Foi incrível. Eles, eles sentiram muita facilidade, né? Por, por, por conta da minha desenvoltura com a câmera. Sim, naturalmente. Né? É, passarela, então, qualquer roupa que eles colocavam em mim, ficava perfeito, ficava sensual. É. Não, sabe o então, que eu achei muito legal? Que você falou na entrevista que desde, desde cedo, assim, todas as pessoas ao redor sempre te disseram que. E é verdade, né? Que você tem esse instinto. Pra estar no teatro, pra estar em cima do palco. Eu acho essa história muito linda pra compartilhar com os nossos jovens pra dizer a importância que tem de você controlar os seus instintos. Você não é bicho, você não é todo mundo. Cuidado, olha o que pode acontecer. Ah. Com que você fica seguindo os seus instintos. Mas legal, obrigado por compartilhar sua história com a gente. É bom que eu inspiro muito, muito. sabe? Muito, você move gerações. E me deu até um certo gatilho, porque era uma época que eu não tinha dinheiro, sabe? E você falar assim, tipo. Não vai querer me cancelar. <risos> <risos> você pode ser o que você era quiser. Uma época que eu sofria muito. Né? Galera, eu quem me conhece sabe. <risos> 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 eu não tinha condições e era só um sonho que eu tinha mesmo. E ficava comigo esse tempo inteiro, sabe? Mas enfim. Cada um com seus sonhos na né, glória. E valeu a pena seguir seu instinto? Valeu super a pena e hoje eu já sou super. <laughs> Xana Poxana? Primeiro lugar no Team Topics. <laughs> Isso eu acho que já quer dizer muita coisa, né? Quantas pessoas nós estamos ao vivo? 30 mil pessoas ao vivo aqui, gente. 30 mil pessoas. Nossa, então vamos lá. Toda a fila da, da Gaga tá aqui assistindo o programa. <laughs> toda a fila da Gaga? Não entendi. Tudo bem. Por que toda a fila da Gaga? Tu não é nem fã da Gaga? Muito fã da Gaga! Olha Muito. aqui! E fez o show inspirado na Beyoncé? Olha aqui! Você fez o show inspirado na, na Beyoncé, por quê? Não, tudo, tudo que eu faço tem um pouco da Gaga também, vai. Não, a Beyoncé tem um pouco da Gaga, né. Bastante! Eu acho que tem. <laughs> tu não acha? Que, como o que, por exemplo? Ó, oh, vai começar aqui uma briga aqui no, no, no chat. Uhum. Mas eu acho que a Beyoncé, sim… Ela, eu acho que todo esse estilo esquisito, a Beyoncé não tinha antes da Gaga. Eu acho que a Lady Gaga mandou na indústria durante um tempo onde todo mundo procura ser um pouco esquisita, depois do, da trend dela. Foi. Isso como Little Monster eu vou estar tá testando e vou estar tá aí. Exatamente Então, embaixo. Eu tenho um certo. Hum... Mas vamos Já deixar vi. pros os e pros Little Monster dizer que, que eles acham que as musas têm. Você é o quê? Bihai ou Little, Little Monster? Monster? Não consigo decidir. Mas tem. Mas tem? Tem. Tem que ser, tem que ser um só. Tipo. Se eu pudesse ouvir só se... uma pelo resto É, se você tivesse que. Só tem dinheiro pra ir em um show Gaga ou Beyoncé. Eu ouço mais álbuns da Beyoncé. Então tatua ela aí no teu braço. Aonde você acha que vai ficar bonito? Eu, hein? Não sei. Tatua ela no teu braço. Tatuou a Gaga. Eu sei, você era fã da Gaga até Bord Eu ia fazer a Beyoncé em cima desse aqui, mas eu tô guardando pra fazer você, Blog. <laughs> Vou guardar um espacinho. Vai sim, que essa entrevista vai ser um sucesso e com certeza você vai. É que eu, eu te conheço, <laughs> Glória. Você só tá tentando se livrar aqui dessa briga que já tá acontecendo aqui nos comments. Nada, tá? eu tô super afim de saber o que vai acontecer. Não, você tem que se posicionar e você tem que falar assim: Gaga ou Beyoncé. Não tem pra onde correr. Se fosse para você assistir todos os shows que a Beyoncé já fez. Ou todos os shows que a Gaga já fez. Ah, todos os shows que a Beyoncé já fez. Eu queria muito ver o I Am, de 2011. Mentira. 2008, 2009, sei lá. Ai, que decepção. É, não tinha dinheiro na época. Por que você não apaga essa tatuagem aí? Essa aqui? Da é, Lady Gaga? É, da Gaga, é. Não, ela é minha mãe também. Se fosse sua mãe... É, imagina. É a sua mãe, mas você tá escolhendo outra pessoa. E não sua mãe. Mas eu posso uma ter uma rebelde. mão fazendo single ladies e a outra... E fazendo a mão que Lilo você Lilo. tatuou a gaga e você tá fazendo um ladies. Eu posso trocar? Não. Não? Enfim, né? São coisas que realmente fica mais difícil, né? É difícil ter que escolher. É tipo ter que escolher um filho favorito. É. Mas a mãe tem que. Aquela... <laughs> é glorido, mas, mas, tem é que escolher. Dolorido, mas tem que escolher. É glorido, mas tem que escolher. Que horror! <laughs> vamos agora, gente. Chegou o momento do nosso chat tóxico, que vocês mandaram várias perguntinhas pra Glória e podem continuar mandando também porque eu vou ler até onde me dê vontade, gente. <laughs> hum, vamos ver aqui. Hum, Jean, por aí. Oi, Lady Leste. Tudo bom? Oi, Jean. Você já pensou em gravar um clipe destacando lugares conhecidos, cotidianos da Zélia? Não pensou. Ou até mesmo fazer um show no estádio em Itaquera? Beijo do seu fã de Itaquera City. já isso não é uma pergunta, isso é um direcionamento artístico. Pois é. Por isso que eu gosto de trabalhar no pop. As bichas elas trabalham já com plano de carreira, não faz pergunta. Elas nesta. já dão ideias, né? Elas já vêm com a ideia e com o planejamento na sua mesa. Mas você já pensou? Agora que ele falou, eu pensei, tô anotando, né? Nunca pensou, né? Tipo, de mostrar só <laughs> as urinhas, de gravar um clipe. Né, Você mora na, na, na Zona Leste? Moro aí? na Zona Leste até hoje. Por quê? Me sinto em casa. Vila Formosa? É. É? É. É mesmo? É mesmo! Não, é que me bateram aqui, que é. é? Isso mesmo, é o bairro onde ah, eu nasci. Ah, tá. E você não pensa em ir os jardins? Mas você não mora em Los Angeles? Hoje, por conta do diferente, eu moro em minha Ah. Não troco lá por nada. Amo. É outra coisa, você tem que ir. Qual que é a maior vantagem lá de Alfaville? Tudo que fica em Alfaville fica em Alfaville. Work? Não sai. Mas também nem pode entrar. <risos> <risos> tá bom, eu vou dar uma pesquisada. Não, não Quem sabe eu não vira sua vizinha? É só gente ali de Alfaville. Se bater na sua porta e pedir um açúcar, Açúcar, entendeu? Você não entra em Alfaville. Não entra? Não. Por que não? Já tem que ter casa pra morar. Eles vão ver montada assim, não pode não, tá? A faville montada. Jamais. Nossa, imagina como a Alfaville ia ficar. Ué, você chega lá montada? <laughs> não, minha... eu sou uma coisa assim. Assim como? Entendeu? Não, eu sou super menininha. Lele. Agora, imagina, eu, eu com esse negócio na cabeça, gente. <laughs> lá, é Alphaville! Nossa senhora! Eles vão adorar, tenho certeza. <laughs> com esse óculos em Alphaville, não pode, não pode. ter certeza. E, esse tom de roupa já não pode em Alphaville, né? Quem que ir lá não pode? O quê? A Virginia não mora lá? Não, ela não é nem. Não, ela não é de Alphaville, não. Uh, Luiz Garcia. Glória, quando vai lançar modo Xuxa? Quando vai lançar o modo Xuxa? Não hum, entendi. Eu vou deixar de surpresa essa. Ah, é uma música? É, é um projeto que os fãs já sabem que existe e que existe uma certa ansiedade pra conhecer. Tu tinha esquecido, né? Não, eu, eu esperava que alguém fosse perguntar isso. Do modo Xuxa? É. Você não quer mais, né? Eu quero. Mas eu não posso ficar falando muita coisa. O quê? Eu quero, vai ser muito legal, mas eu não posso ficar falando muita coisa, né? Não quero dar. Por quê? Porque eu não quero dar muito spoiler. Ó. Oh. Sempre aqui na minha equipe, a gente pergunta pro artista, né? Se mas... eu posso perguntar aquilo que eu quiser. É. E você me deixou 100% livre. Mas tem uma, pra, uma dúvida que eu perguntar. posso tirar sobre essa? Sem modo Xuxa, não. Desculpa, vai rolar, mas é, vai é que do Xuxa é que eu mais gosto. Você nem <laughs> é a que eu mais tava mais curiosa é pra saber. Você mais tá curiosa pra saber. É, o programa inteiro eu quero saber de, mo de modo Xuxa. E eu não quero te desapontar de jeito nenhum, não, então. Por favor, me fala sobre modo Xuxa. Você tá a caráter modo Xuxa. Vai rolar. Por que modo Xuxa? É, é uma homenagem à Xuxa, é uma composição que eu fiz no momento onde eu tava querendo dizer que a Xuxa é uma imagem de poder e de superação e de arte e de pluralidade. E eu gosto muito de sentir que o que eu faço hoje na minha carreira, tipo, tem a Xuxa como referência na história da cultura do Brasil pra gente olhar e ver o que é uma artista tão multimídia, que apresenta, que canta, que dança, que troca de look. A Xuxa é uma drag queen. Maravilhosa. Pelo Você já trabalhou pra Xuxa quando era criança? Eu participei do programa dela uma vez. É? Como balão mágico. É. Mundo da imaginação. Lembra aquele que tinha um castelo assim? Ah, ela não gostava muito desse já, né? Foi que ela não gostava, né? Acho que ela gostava bastante. Era desse que ela gostava? É. Tinha um que ela não gostava. Já tava, na, já tava na era Xuxa só para baixinhas. Sim. Sim, eu sou o SPB. Você é SPB? É? Já era sem a Marlene, né? Já era. Já era sem a Marlene com o Sasha sem a Marlene com a Sasha. Isso. Eu lembro que minha mãe na época ficou muito, muito chateada. Que ela queria muito fazer o SPB. Que personagem do Só Parabéns, você Sasha, que eu pareço? A Marlene. <risos> <risos> o jeito de falar, grosseiro, da Marlene. <laughs> eu achei que ia ser a <laughs> Bila de Lupa. <laughs> Realmente, tô precisando <laughs> dar uma maneirada. Tá. Vamos lá para a próxima, Ana Hipólito. GG, por que você não canta mais as músicas do álbum O Proceder nos Shows? Ah, é muita polêmica, mas tem mais, tá? Que ela gosta de falar. Ah, Te ah, conheci mais... nessa época, depois de um vídeo dos meninos do Diva. E amo muito Império, Dona, O Proceder, acho que todas. Posso ter esperanças de um dia elas voltarem, te admiro muito, porém não concordo que você não cante mais essas músicas, porque elas fizeram a sua carreira. Essa parte final não é <laughs> Como é o nome dela, amiga? Ana Hipólito. Ana Hipólito. Oi, Ana, tudo bem? Caramba, Ana. Eu vou tentar colocar isso da maneira mais singela que eu puder, né, Sim, Beleza. sim. Inglaterra. Sabe quando você vê uma foto sua de 2008 e você não consegue não ficar meio ah, Nossa. que horrível isso? Um álbum para um artista é a mesma coisa, com a exceção de que você consegue ouvir e ver as coisas que você achava e quais eram as suas percepções do momento. E naturalmente, em o proceder eu estava começando os meus estudos e meu refinamento com a minha estética e com o meu som. Então, é meio inevitável para mim não olhar para o proceder e não ouvir uma baby drag. Eu acho que o proceder na minha concepção artística hoje ele é meio que um, um registro bem vívido da minha era baby drag. Talvez por isso que eu meio que tenha essa coisa, sinceramente falando mesmo, de não ter muita identificação mais com o que eu escrevi naquele momento, se é que isso faz sentido? É tipo ler um diário com um monte de baboseira que você escreveu que você não concorda mais. É tipo ver a primeira entrevista que você fez para mim que foi até no multishow lá no prédio é do horrível, Rio de Janeiro. Gente, eu, é eu peguei para ver esses dias, né, para Age! <laughs> gente do céu. Você vai se enterrando Ai, assim não no banco, dá, assim. não dá, é horrível, dá é um horrível. nervoso. É isso, basicamente é isso. Várias coisas do Proceder, para mim, a maioria são um momento muito, uh, mas eu eu respeito eu aprendi com o tempo a admirar tudo que eu. Eu acho que era super bem intencionado, assim. Eu só não Sim. tinha o que precisava para conseguir executar as coisas da forma que eu consigo hoje. É, porque você era rapper. Era bem mais rapper. Era, era bem mais, mais rapper. rapper né? Era, era mesmo. Era proposital, assim. Tipo, eu sabia que uma hora ou outra, tipo. Não, ia dando ser mais rapper. Tudo certo? Eu sabia que a minha voz cantada ia chamar mais atenção. Mas eu percebi que se eu entrasse com essa pegada mais pro rap, eu ia conseguir ter um destaque maior, sabe, assim. Porque você ia ficar mais nichada? Ou Não, ia porque ser eu via. Das outras. Eu era amiga de todas as outras drags que estavam começando a cantar e eu percebia o estilo que elas estavam fazendo. E aí eu falei, porra, como que eu vou pegar algum estilo que eu realmente gosto para fazer dele o meu diferencial na cena? E eu sempre gostei de mulheres que rimam, sempre fui muito fã de Lauren Hill, Eric Abadu, Nick Minaj, Flora Matos, Carol é, Conká. Então, tipo, eu meio que puxei a referência dessas mulheres. E tem os homens também, que eu sempre ouvi, sempre gostei muito de rap. E falei, ah, essa vai ser a minha primeira fase, né? Do título, a estética, as coisas que eu falava, o estilo de música que eu fazia. Eu sou muito grato por ter, tipo, é, o hip hop na minha vida naquele momento. Porque me ajudou a ter esse destaque até para dentro da cena, né? Até para as boates e para as pessoas que vieram a se tornar os meus contratantes depois. E era legal. eu me divertia fazendo as rimas, mas depois meu som foi tomando outras formas. Ela não vai mais voltar a cantar. Tá, ah, suas músicas. Ela tem Pelo de tom de voz dela. não vai rolar, né, Blobly? Não vai rolar, não. Tá. Fica aí de recadinho pra você, que ela não vai mais voltar. Obrigado, Ana, pela pergunta. Ah, era rapper, foi uma farsa, né? Foi uma farsa? Uhum. Mas eu gosto de fazer rap até hoje. É, você ainda faz rap, só que não naquele estilo de. Era o quê? Hip-hop? Era o começo do estudo com o trap, na verdade. Ah. Ah, você foi pioneira do trap? Foi você que não, inventou? Não. Na verdade, eu comecei a produzir trap com um cara chamado Evandro César, que é um pioneiro do trap em São Paulo. Ele já estudava trap desde 2011. Mas isso já acontecia há mais de três anos, a hora que a gente começou a, a estudar. Ah, e depois veio a se tornar o que se tornou trap mundialmente, né? Por conta de você, graças a você. Por conta da Pedro Álvares Cabral do Trap. <risos> <risos> você inventou trap? Sim, sim. Fernando Alves, quando você vem para Goiás? Queremos você aqui. Shows em Goiânia, como diz blogueirinho em Gila Depressão. Shows no Goiás, né? Saudade de fazer shows em Goiânia e shows no Goiás. Me indica aí pro seu contratante. É. Marco Túlio. É, vamos falar mais de Goiás? Você já fez show? Já, em Goiás? já. Eu já fiz bastante show em Goiás. É. é. Essa pessoa pagou 200 reais pra, pra, pra fazer me essa ver? pergunta. Não, mas então Goiás, já foi num entendeu? show meu muito bom já. Um mais Sim. recente. Não, é que aqui, os fãs... Não vai tá para você, tá? Esse é. dinheiro. Mas eles mandam algum dinheiro, alguma... Né, alguma intenção, uma bonificação, um presente para mim. Pra fazerem perguntinhas pra você. Mandam dinheiro aqui pra live? É uma espécie de, de carinho com eles, que eles têm que, comigo, que acontece com que E eu dinheiro... tenho para eles. <laughs> tipo a Juliette. <laughs> e esse dinheiro tá indo e... pra onde? Sabe? E esse dinheiro agora vai para essa pergunta, investida nessa pergunta que vai para mim e que eu faço para você. Então eu queria que você falasse um pouquinho mais de Goiás, sim, Glória. O que mais de Goiás? Quando vai ter esse show de Goiás? Porque só aqui ela já pagou 200 reais para fazer essa pergunta, 279. Caraca. Eu vou mandar um beijo pro pessoal de Goiás, porque tem um público <laughs> meu lá. Que me acompanha desde que eu fiz numa boate que tinha um pole assim no meio do palco. E eu tendo meio que driblar o pole dance. E se tá R$ 279 reais a pergunta, imagine o um show. <laughs> Manda um beijo pro Fernando Alves, então. Mando, lógico, Fernando Alves, meu amor. Um beijo no seu coração. Obrigado pelo carinho. Um querido. Eu também vou mandar beijo, beijo pro Fernando Alves, viu, querido? Quem mais, Blogley? Marco Túlio. Glória, qual a sua verdadeira op. Não. Glória, qual a sua opinião verdadeira dos fãs que atrapalham um show subindo no palco? Ah, eu acho que é uma questão mais de arremesso mesmo. <laughs> Deve ser meu passado com rugby. Você estava chateada? Quando? Agora? No Não, vídeo. eu tô super feliz. O vídeo do arremesso. Não, é uma delícia arremessar. <laughs> Te desestressa, né? Não, mas é, é, levantou até uma questão, assim, na época, né? Que não se pode invadir palco. Não, não pode. Como tudo que acontece na internet, na época, todo mundo me malhou e quis a minha cabeça. Não mas, fiz vídeo, foi tudo, Mas época. hoje o pessoal fala que faria até pior, né? É, não, hoje em dia até fazem, na verdade. E o menino é mó fofo, depois eu segui ele e virei amigo dele. <laughs> ele é bonzinho. <laughs> o Mavik. Um beijo, meu lindo. Ele é um amor. Ele é bonzinho, né? Ele, ele gostou é de tomar um. <laughs> Acho que ele gostou um pouquinho. E pra você também foi super importante, né? Fim de ano, precisava de um assunto. Foi. Existe uma vida pré e pós-arremesso. <laughs> gurgel. Pra final. Não, eita, que é abusado é esse gurgel. Pra final... Pra finalizar esse episódio, eu gostaria muito de ver uma, uma batalha de rap entre vocês. Não, porque não vai finalizar a sua pergunta, você não vai ser o último. Bora, blá, blá, blá. Você nem sabe, você nem é do rap. Demorou, vamos mandar então. Mas você falou que nem sabe fazer rap. Não, mas eu posso me desenferrujar aqui ao vivo. Então começar. tá, vai lá, vamos lá. Manda um rap aí. Tu não é do rap. <laughs> Quem que mandou a pergunta? Foi o Gurgel. Ah, uh, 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 uh. eu tô aqui na mesa, eu não vou perder a linha. Trocando uma ideia com a mana blogueirinha. Eu não sou santa, eu não vou pro céu, mas quem mandou a pergunta foi o meu mano Gugel. E, e agora, quando vai acabar? Eu não sei, talvez a blogueirinha vai ter que cortar, mas muito obrigada. É um prazer estar aqui. Um beijo só pra minhas amigas, travestis Uhul! Nossa! Será que é Gostei! Gostei! <laughs> Hum, Eduardo Storm. <laughs> Ele queria uma batalha, né? Mas é óbvio que depois dessa eu não vou nem. Você não vai responder? É, é óbvio que não. <laughs> não go não, blog! Não, go blog! Não, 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 não! Hey, hey. Hey, hey. Uh, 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 uh. Go blog, go! Soprano! <laughs> Só os golfinhos. Isso aí foi tudo que você fez comigo durante esse ano que eu tava te chamando pra vir aqui. Ignorando. <laughs> Justo. <laughs> Eduardo Storm. Glória, vai ter show de Halloween? Você vai focar no Halloween ainda, não, né? Ah, esse Halloween. Ai, vou ter que falar uma coisa. Vou ter que falar uma coisa. Sim, sim, aproveita esse espaço. Eu vou falar uma coisa sem falar muita coisa, tudo bem? <laughs> Porque que nós tem fala, fala, fala e não fala. <laughs> vai ser o Halloween mais divertido da minha vida. Por quê? Vai ser o Halloween mais divertido da minha vida. Você que confia? Não. Confia em mim. Tem que ter um porquê. Você precisa acreditar em mim. Não dá. É que o porquê tem que ver a resposta depois do porquê. O que acontece? Eu vou fazer por onde? Eu vou trabalhar pra que seja assim, prometo. Foi bom? Não, não foi, não, não, não mas. Vai ter single novo? Vou Você fazer faz barulho. Es... Vai fazer barulho? Vou. Aí vai vir com regravação, não, né? Não. Não vem com regravação, não. Aí ah, eu tô dando várias dicas pra você hoje, né? Obrigada pelo coach musical. <laughs> não me venha fazer Obrigada. regravação de A Queda e que não sei o quê. De hum. Halloween, não. Ou faz algo novo ou não faz nada. Tá. Tá. Perfeito. Leve de conselho pra vida mesmo. Não, eu tô anotando tudo. <laughs> Pode ir pra. Wellington. Glória, conta o rolê do mercadinho com a Aretuza. <laughs> Conto. Na verdade, assim, eu em 2017 eu morava no centro de São Paulo, ali na Álvaro de Carvalho, bem no meio do fervo, no Anhangabaú. É, não, era, não era no leste, né? Não. não era no leste, eu tipo, tinha me mudado para o centro junto com meu namorado. E aí, a Aretuza e eu éramos tipo cu e calcinha nessa fase, sabe? Assim, a gente ficava junto o dia inteiro, pra cima e pra baixo. E descia na 25, e no Braz, pra comprar coisa de drag pra poder fazer figurino, pra poder fazer as produções. Ah, na época que você ainda fazia as coisas. Na época que eu ainda botava a mão pra fazer as coisas. <laughs> e fazia, papai, Passava conta assim, no fio… Até dava pra fazer algumas coisinhas, mas eu nunca fui meu forte, não. Sim. Eu, meu sonho era realmente ficar só… Do jeito que eu fico hoje. Sim, sim, claro. A Aretuz ainda faz. A pessoa gosta de fazer. Ela gosta, é, Ela, ela ama é. fazer. Inclusive, ela que me ensinou a me acoendar, sabia? O quê? Ela que me ensinou a me ah. Nossa! É, primeira vez que eu vi alguém Primeiro fazendo uma acoendação de foto. Hoje a gente não vê mais vocês duas juntas, né? Eu é. sei, gente, também, amizades acabam. Eu móvel. acho que. O que acontece? Eu acho que de tanto ficar entrando e saindo do mercadinho, talvez ela se perdeu lá dentro em algum <laughs> corredor e nunca mais. Mas o mercadinho sair. é isso aqui, amiga. Vai se perder como? Paredes paralelas. <laughs> Você não sabe, mas... Mas a história é a seguinte: eu morava perto de um mercado onde a gente descia para comprar catuaba e salgadinhos e coisas assim pra viver a noite durante. Aquele mercadinho em frente ao Hotel Cambridge, quem mora em São Paulo tá sim, ligado? Sim, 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 adoro. Aquele que é o mercadinho, mercadinho. original. Um beijo pra galera aqui do Angabá. Não anda no Angabal de noite, não, tá, gente? Mas nessa época era bem legal. E a gente se divertia bastante. E o mercadinho existia de verdade. Fala, mais tu usa. Falo! Do, do Goiás. É do Goiás, mais um pouquinho de Goiás. Sim. E hoje, como está sua amizade com a Rita? Ainda tem? Tem. Tem amizade com ela? Com certeza. Mas por né? que vocês não se falam tanto? Bruno é meu amigo, eu vi o filho dele crescendo. Tipo, o Noah. Ah, mas o agora que ele já terminar. tá um homem, ele. Nossa, o Noah já tá maior que eu já. Então. Se Nem é... que ser maior que eu, não precisa. <laughs> e onde tá a Aritu, Menina, por onde anda? Não, o caso dela é diferente do seu, porque você não quis me responder. Mas ela, eu acho que ela sumiu. Ela não vai vir aqui? Ela não quer vir aqui. Ela falou que não quer vir aqui? Uhum. Sumiu. Tem que ver isso aí. O que, é que eu falo com ela? Ela te responde? Você responde ela? <laughs> Por que você tá tu perguntando? Você tá não responde a Itusa? Por que você tá, tá... perguntando isso? <laughs> Alguma vez eu já não te respondi na vida? Hum. É, Vinícius, blogs, tudo bom? Quero saber qual fit a GG tem vontade de fazer. Qual fit eu tenho vontade de fazer? Ah, e tem uma pessoa da música brasileira, aproveitando que a gente tava falando de pagode aquela hora, agora há pouco. Tem uma pessoa da música brasileira que eu já cantei com essa pessoa uma vez, mas eu adoraria eternizar uma música com ela, que é o Péricles, uhum. do Exalto. Uhum. É, eu sou fã do Péricles. Você já cantou com ele, mas era uma música já gravada? Não, né? a gente cantou junto em um episódio do Música Boa, um episódio muito incrível, inclusive, Sim. um dos mais legais. Onde a gente cantou uma música do Steve Wonder, foi bem legal. Uhum. Mas você quer fazer uma autoral, no caso? Faria, tranquilo. Eu amo a voz do Péricles, acho que ele é uma das maiores vozes do Brasil você faria com a Luísa? Faria. Por que você não fez? Cara, acho que a gente deve estar, como sempre, como todo artista pop, esperando o momento certo, a música certa. Mas não. vocês também não conversam muito, né? A Lully é muito ocupada. É? Eu posso perguntar pra ela semana que vem. Mas a ponte, amiga. Eu pergunto pra ele toda semana que vem aqui, Você vê ver com a Luísa. Não precisa, não. Não? Não. não? não. Preciso não, mas eu vou perguntar pra Luísa semana que vem aqui no de frente com blogueirinha. Isso é um anúncio? Sério mesmo? Sim. Aê! Semana que vem eu estarei de frente com a Luísa Sonza e eu tô bem apreensiva porque sabe como a Luísa é. Sei como né? a Luísa é. Ela Tem já que vai fazer que <risos> <risos> você. Ó, cheia de melindres. E você é mais, Tem que mais cheia de dedos, de dedos com ela. Mas ela, como ela é mais um de cobra, criada. Você é mais doce 22 ou você é mais escândalo íntimo? Eu falo isso na cara dela. Ela não, sabe. Então. então fala. Eu sou mais fandora. Nossa! <laughs> e aí, mulher. Mais pra trás, mais original. Mas, é mas era mais ela. Era mais ela. Isso, só que eu vou falar de uma forma diferenciada. Aqui, porque eu vou falar. Vai ser, meu assunto é com ela. Tudo entendeu? Bom, de frente com ela, semana que vem, aqui, no De Frente com Blogueirinha. Tá? Tudo. Já tá dado o anúncio aí. A razão Hum. Vinícius Blogs. Ah, tá. Já perguntei. É com Péricles, né? É. Internacional. Internacional, Doja Cat. Ah. Ou... Victoria Monet. Eu sou muito fã da Victoria Monet. Eu pensei que ia ver a Beyoncé, toda, toda aí. Ah, não. Dela. Eu tenho noção, né? Eu sei que ela ah, vai eu estar eu ocupada. eu sou fã da Beyoncé. Não, mas se ela quiser, eu quero. Se fosse pra fazer um feat entre a Beyoncé e a Lady Gaga, qual que você faria? Mas faz? ainda é isso. <risos> Caralho! <risos> Amiga! É aquela um monstro que eu não aceita, né? Fa... Eu, acho que eu... eu acho que eu faço com a Beyoncé, que tem mais budget. Ah, tem mais sim, dinheiro, eu acho. Sim, acho. Pego dela, do Jayzinho, faz uma... um grande budget, né? É mais gente pra juntar dinheiro. É que também então, você não se identifica tanto, eu acho, com a Lady Gaga, né? Sua música. Você acha que é mais Beyoncé do que Lady Gaga? Não, eu acho que tem muito de Lady Gaga no que eu fazia, principalmente eu lá no você começo. Eu nunca responder a Lady Gaga. Só quer responder a Beyoncé, do jaquete. Tem a Gaga tatuada no braço. Se eu falar Lady Gaga, você vai ficar feliz? Não, mas é que tipo, tem que ser uma coisa natural, né? Não, é então, que não que você tem uma tatuagem da Gaga no braço se você nem é tão fã assim? Desculpa. Caramba, querendo. Não, querendo fit. Querendo fit com a Doja Cat, com a. Com essa menina aí, que você falou o um nome que ninguém conhece. Com V. Você tá bravo? Não, mas é que, tipo, por aqui então? Tipo, falar. Você não é fã da Gaga? Que é uma água com açúcar. Não, mas, mas vamos ser sinceras aqui. Você pode falar, olha, já fui muito fã, mas hoje eu não sou mais. Ok, não me identifico mais com as músicas. Eu sou fã, quero mandar um beijo pra ela, inclusive. Beijo. Caraca! E se você falou do jaquete é porque tá bem próximo o contato, né? Ah, gostaria que tivesse bem próximo o contato. Eu achei ela um gênio. Tu não, não tá próximo o contato? Não com eu não me onde já... ela é. Acho que a Dojaquete tá pra mim, como a Glória Grummy tá pra blogueirinha. Engraçado, alguém tem que ir me responder, né? Vai pagar na mesma moeda. Gilmar Oliveira, pergunta pra ela sobre um feat que ela sonha. Ah, tá, já perguntei. Hum. E o que ela achou da banda da Pablo? Achei bem legal. Tá bem bonito. Você gostou? Não joga pra mim, não. Tem que ter gostado, né, depois do terror que você fez com a bicha. <laughs> É bom que você tenha achado bem gostoso. <laughs> Já pensou, depois disso tudo, se ainda vai achar um em blá Mas blá é blá o pior que… <laughs> Ai, Sou sabia que você ia achar. Sincera, sincera. Faltou o quê? Não, acho que, tipo, preferia sem. <laughs> tá vendo como não dá pra agradar viado? É impossível. <laughs> Pensando bem, preferia sem banda. Agora que viu, né? Agora, Agora que viu. Agora eu já... Já, já vi com banda, entendi. Prefiro sem. Não, eu gostei, eu gostei. Você gostou? Eu achei bem legal. Mas não tinha um 43, né? isso que eu falei com ela. É. Mas eu acho que um dia. <laughs> um aí. dia, né? Vem aí, né? Ela vai começar é a mostrar mais de e tempo, mais disso, né? Eu acho, eu acho sim. Sim. Você não gosta de entrar muito nesses assuntos. Adoro. Né? Que... O que que você quer saber? Pode perguntar. Não calma. Fica calma. tomar uma agulha. Eu, eu vi que você ficou meio apreensiva, né? Eu acho que tudo que leva para o hate você fica hum, dedo certos detalhes de, de falar, né? Imagina. Não tem nenhum hate envolvido nisso. De forma alguma. Ok. Nisso que a gente tá falando agora, tá tudo bem? Né? Não. A gente tem, tá falando todo um né? hate envolvido em cima da banda da Pablo que ela sofreu, né? Você não consegue? Não, em cima da banda, não, em cima da ausência. <laughs> em cima da ausência, é. entendeu? É. É. E, não, queria saber, né? De, é, da forma que você lida com o hate. Da forma que eu lido com. Cara, acho que isso foi evoluindo com o tempo, sabe, Bob? Tipo, eu ficava um pouquinho mais afetada no começo. Acho que é normal, né? A gente, eu comecei a fazer isso, eu era muito jovem. Então eu fui meio que aprendendo a me virar. Na internet, conforme o tempo foi passando, assim, né? Então. Até porque quando você começou, a internet nem era tão grande, né? É. Tiveram alguns episódios de hate, assim, que me marcaram mais. Que te deixaram com que depressão? Que deram, que deram mais pano pra manga e que costumam falar mais, assim, tipo. Quais? Ah, como por exemplo. Tipo, tipo que a gente comentou antes de eu vir pra cá, tipo, toda essa. Realmente quando toda essa tour do Fedor começou, isso realmente. Me afetava muito, eu ficava muito preocupada se as pessoas realmente iam pensar aquilo de mim, sabe? Eu não comentei nada. Até hein? que um dia eu simplesmente olhei pro horizonte, respirei bem fundo e fiz assim. que catinga do inferno que tá aqui, viado, morreu um Ai, animal silvestre. Foda, Aí eu me toquei, enfim, uma loucura e um aprendizado. Mas eu acho que é aquilo que a gente sempre diz, né, Blob? É das calvas medianas <laughs> e com leve hálito de fezes que eles gostam mais. Não, e tipo, ai, quando é assim, sabe? O povo falando muito de você e da sua vida. Ai, quer saber? Vai tomar um banho. É. Entendi. Liga esse chuveirão, sabe? Se tiver calor, uma boa água gelada correndo. Isso. Um banho de sal grosso. Isso. Um banho com ervas. Vou lançar um projeto social. Um banho que com você sabonete acha? também. Faz bem, né? Talvez uma parada de conscientização. Exatamente. Um esfoliante. Já sei. Sabe? Um EP. Eu sei que você um EP. <laughs> esse Cascão, banho this way, já que a gente vai homenagear a gaga. Não, não, não achei a menor graça. Desculpa, Eu Tava falando sério. Não tava brincando em nenhum momento. Bom. Mas fica aí essa coisa da gente Mas fica é... aí essa coisa, essa é dica? O quê? Só que nem uma... dia no negócio aqui. Pra é. algumas pessoas da Europa não é assim, Sim. tudo <risos> tá <risos> bom? <risos> Mas hoje, então hoje em dia você lida bem com o rei. Lido bem, tipo assim, por exemplo, vai. É, falando ainda dessa parada de, de, de coisas que as pessoas gostam de provocar, né? Assim, eu acho que o cyberbullying tem muito a ver com o bullying que a gente já sofria quando era criança. Então, para quem hoje era meio viadinho, ou era gordinho, que Na nem época eu, do balão. É, tipo assim, você já meio que conhece o bullying, conhece ele muito de perto, por exemplo, assim, tem uma parte muito. Tem uma parte muito específica dos meus haters que gostam de me provocar, dizendo, por exemplo, que eu, sei lá. Que eu, que eu tenho o porte de uma geladeira frost-free, que eu pareço uma geladeira por conta do formato do meu corpo, que é mais no estilo, digamos assim, Isso. curto e grosso. Mas o que eu acho engraçado, o que, que essas pessoas não sabem, é, são as outras semelhanças fortes que eu tenho com uma geladeira frost-free. Por exemplo, por fora, nós somos polidas, modernas e cheias de enfeite, mas por dentro é frio, é desorganizado, tem alguma coisa estragada, mas sempre deixando aquele espacinho no freezer para estocar a linguiça da semana. Nossa, que reflexão, Glória. Tu viaja longe. Então será que é muito <laughs> ruim assim ser uma geladeira? <laughs> Fica aí. Exatamente. Dá uma outra reflexão. Uma outra reflexão assim? É que você tem assim quando né, o. Cara, eu acho que por exemplo, sei lá, tem alguns haters meus que gostam de me provocar, por exemplo, dizendo que eu montada sou a cara do Raul Gil. Aí eu te pergunto blog de amiga, você acha que eu pareço com o Raul Gil? Assim parece. Eu não acho você... Assim parece. Com vovô Raul? Vovô Raul, assim parece, assim. Assim mais de assim parece? Não Sem parece? chapéu com chapéu. Não, assim parece ou não? Lembra um pouco o vovô Raul. E assim? <risos> Marli, Marli! <risos> Vamos aplaudir! Caraca, tu faz igualzinho. Assim parece. Gente, sim. Eu acho que o chapéu, né? Quer ver o Sione cantando a música do Banquinho? Quero. O Raul perguntou: Você não cedou? Pega o seu banquinho, e te. Cara, eu não achei a menor graça. Quer cortar? Eu quero ir pro próximo, que eu tô envergonhada. É ao vivo, né? Nossa, que vergonha. Desculpa. Pode seguir em frente. Andressa Silva. Glória, como tá a vida amorosa? Tá bem, tô com meu amor. Tô com meu, tô com meu marido. Ah, agora é marido. <laughs> Eu que nem sabe. <laughs> ah, agora é marido. Você também, né? Oh, tá sim, barra? sim, não. Não, sim. Como que tá seu coração? Ai, tá super estragado. Uhum. Preto, que fumo. Tanto. Ai, olha! <laughs> E pra finalizar, ah. Jeffrey Dam. Dumb... Brincadeira. Vai finalizar babado, hein? E pra finalizar a temporada com essa piada, brincadeira. Que horror! <laughs> Jeffrey. Je Jeffrey Paulatti. A Glória aceitaria fazer uma participação na novela da Blogs. Convida a GG pra fazer sua novela na Diablo. Gente, mas eu não falei pra ninguém que eu ia fazer novela, não, tá? Caraca, Será mas... que alguém comentou? Mas escuta que dia. Ela tem talk show, tem novela. Eu tô fazendo só ponta aqui. <laughs> eu não tô entendendo, amiga. Que contato foi esse? Gente... Não, eu só quero saber, porque eu quero também... Eu não lembro de ter falado de novela, não. Será que eu falei? Isso é um eu anúncio? Eu não falei, não. Ninguém falou. Mais não, um anúncio? Gente. <laughs> não, não vai ter, não. Tá? Não vai ter mesmo. Nossa, já tô aqui toda segunda-feira... Trabalho uma vez por semana, que é mais o quê? Mas você vai gostar de fazer novela? Já pensou se você faz gêmeas? Ah, é verdade, né? Você fez gêmeas? Não. Você fez bicho do mato. Eu fiz bicho do mato. Foi. E é isso. E é isso. <risos> <risos> é isso. Essas foram as perguntinhas do nosso Eu amei. chat tóxico. Gostou? Amei, amei, amei. Isso foi bem tóxico mesmo. Foi bem né? tóxico. Foi bem foi tóxico. a cara da toxicidade. Então agora a gente vai pro nosso bate-bola jogo rápido. Tá. Eu vou falar uma palavra, alguma coisa, e você diz a primeira. A primeira, tá? Tá bom. primeira coisa que vem à sua cabeça. Então vamos lá. <coughs> ah, uma música. Crazy love. O que foi? Você já foi? Uma, uma música, música boa. Vermelha. É, eu tô tão chateada com você, sabe? Eu não, não esperava. Um festival de música. The Town. Um que paga bem. Leuza pra Leuza. Lady Leste é. Glória Groove. Um sonho. A paz mundial. Uma inspiração. Minha mãe. Uma drag que se maquia. Paulo Vitaolo. Uma drag sem banda. Fica bom. Uma drag. Gloria Groove. Uma drag ruim. Gloria <laughs> Groove. Gloria Groove. Lady Lash. Ah, ainda nessa do Lady Lash? Não vai passar. É, vai ter que passar, né? Quando você vir com o seu próximo EP... Que vai virar álbum. Você tem que te chamar de quê? Glória Grove. Ah, tu não vai lançar. Mais um apelido? É, um apelido. Você quer me chamar de quê? Eu não quero falar mais ah, com você. Ah, entendi. Pode me chamar de Greta? <laughs> meu nome não é Greta. O meu talvez seja. Greta. É isso, gente. Esse foi mais um De Frente com. Acabou? Acabou. Não acredito. Tudo que é bom acaba uma hora. Ah. Uma hora e meia de programa. Nossa, passei até. Caramba, meu Queria bebe. aparecer mais? É. Eu tava gostando, agora começou a ficar quem. <laughs> agora que começou a ficar bom, né? É. É porque Você essa, essa última parte foi pergunta dos fãs, não foram as minhas. <laughs> Você gostou? Eu amei, você gostou? Eu amei, Bob. É isso, gente. Eu espero que vocês também tenham gostado. Geralmente, quando eu faço assim, as pessoas me dão a mão, sabe? Oh, meu amor! Obrigada <laughs> não, por bem, me avisar. Não quer? Mas é que, é, que assim, é, é sempre vem, assim, me dão a mão, um beijam minha mão, obrigado, entendeu? Obrigada meu amor, minha rainha. <laughs> obrigada mesmo é isso, pelo espaço, então, mas tudo pela bem. oportunidade. Você, você acha que eu, posso, que eu tenho chance de voltar no programa um dia? É, no, no, próximo, no seu próximo lançamento. O álbum, Você me daria essa força? Porque se for EP, não tem muito o que vai falar, né? Eu vou me certificar de que eu faço um álbum e aí eu te eu... falo. E vamos ver também se eu vou te responder. Aí, né? Uma coisa que é ego ferido. Tudo bom? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá? Semana que vem estarei de frente com Luísa Sonza, ao vivo, às 20 horas, aqui na Dia TV. Tá bom? É isso. Um beijo. Tchau. Quer mandar mais um recadinho? Quero mandar um beijo pra todo mundo que tá assistindo. Dizer que Noite de Agora tá chegando na sua cidade em breve. E agradecer a Blue pelo respeito, pelo programa, pela. Condução perfeita e a você por ter acompanhado a gente até aqui. Muito boa noite. E lembre sempre: seja o que você quiser ser. Ninguém aqui. Você tem pode que... ser o que você quiser. Isso, ninguém aqui tem que falar o que você é, tá? E não importa também se você parece vovô Raul. Não importa, ninguém tem o poder de te julgar. Não importa se você é feio e ridículo. É nessa que eu vou. Tchau. Lá vem ela, a blogueirinha, a blogueira, chulainha. Ela quer saber, ela quer conhecer, a blogueirinha quer ficar de frente com você. T -t -t -pão.